Eu acho que depois de fazer piada do faxina adulto tem culhões pra falar isso. E não é no meu humor, as crianças não morrem. Elas que entram na frente do laser da morte, tá? É melhor pegar dois, Enarda, vai ter mais, cara. Pode apostar. E senhores? Como é que vocês estão, senhor Christian, senhor Narda e o senhor Up? E seja lá mais quem estiver escondido aí. Qual é a boa? Como vocês podem ver, eu grindei um pouquinho nesse jogo. Não foi uma experiência boa ficar grindando nele. Mas eu acho que dinheiro não é mais um problema. Assim, eu acho. Senhor Marcos, você tá escondido, mas eu te vejo, seu filho da puta. E dona Bagnes, como é que você tá, cara? Deixa comigo, não contarei. Estou até falando mais baixo aqui, cara. Tá de boa, viu? Como é que vocês estão, seus bunda? Deixa eu ver aqui. Cara, então, todo esse gold foi pra comprar essas chaves e os itens que eu vou pegar no, mais pra frente. Eu descobri que esse jogo vai ser mais CBT do que eu pensava. Mas dá pra ganhar, dá pra ganhar. E o mais importante não é nem o gold, é a experiência. Eu matei tanta coisa, cara. E eu não matei crianças antes que vocês falem, tá? Eu acho. A não ser que os monstros sejam crianças, mas eu acho que não conta, né? Porque são monstros, não são crianças. O que tá acontecendo, seu Marcos? Assim que eu matar essa Lula, pegar o salsicha da Lula. Isso soa muito estranho, mas eu juro que não foi de propósito. E... uso o item. Engraçado que pausar o item nesse jogo é baixo com ataque, não é pra cima, tá ligado? Fudeu. Ótimo. Eu não sei se vocês lembram, mas essa Winged Boots, antigamente ela durava cerca de 40 segundos. Quanto maior o teu nível, menos tempo ela dura. Então ela tá durando 10 segundos. 10 segundos por 2.5, não. 5.2 de gold. Justo. A luz dá mais... tem mais... Christian, você tá me assustando com o seu conhecimento, viu, meu nego? Eu não vou mentir, não. Mas tudo bem, cara. Assim, quem sou eu, tá ligado? Tudo bem, cara. Sem treta, tá ligado? Assim. Eu descobri outra filha da putagem desse jogo. Assim que eu chegar no lugar, eu falo. Na verdade, esse jogo tem muita filha da putagem escondida, tá ligado?
Tipo, o pau seu nível não é um level up. Ele é meio que um... Como é que eu vou dizer? Você não fica mais forte. Tá ligado? Você não dá mais dano, você não dá mais magia, nem porra nenhuma. A única treta que você ganha é quando você morre, você perde menos dinheiro. E isso não é bom. Tá ligado? E teoricamente, você pode morrer e nascer com mais gold do que você tava. Ou seja, não é muito bem equilibrado, né? Seu Fênix, eu sumi do caralho. Como é que tá, meu amigo? Tu não vai jogar Hearthstone, vai, Marcos. Marcos, em nome de Jesus, tu não vai jogar Hearthstone, né? Para com essa porra, meu amigo. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Isso. Essa aqui é a dungeon certa que a gente tem que ir. É, tem, nesse lugar tem duas dungeons que a gente pode visitar. Uma delas é o dobro do tamanho dessa daqui e ela não adianta de nada. Ela não tem nada, é um vazio no final. É igual a minha mente, tá ligado? Deixa eu dar um save, claro. Deixa eu abrir meu menu. Cara, uma amostrinha não, 150 é crack premium, tá ligado? É aquele que você mata outro cracudo pra conseguir, tá ligado? Marcos, não jogue mais isso, por favor. Pelo amor de Cristo. E esses abucetos aqui. Ótimo. Uma coisa que eu tô notando também é que a armadura, ela reduz o dano que eu tomo. Né? Só que, tipo, essa redução não é um bônus. É necessário. Senão os inimigos te dizimam. Tá ligado? Então, tipo, é filha da putagem. E eu achei uma magia secreta. Eu achei a magia de fogo. Fire. Sim, é bom. Mas, né? Não, Marcos, para com isso, cara. Marcos, you were the chosen one. Para de jogar Hearthstone, cara. Assim, eu acho que... Na verdade, eu acho que crack é mais barato. Tá ligado? Usar não. Vambora. E tem um boss aqui, se não me engano. Na verdade, tem múltiplos bosses aqui, se não me engano. Sim, tem múltiplos bosses. E não, eu não vou enfrentar todos. Eu vou fugir de todos. Porque o maior conhecimento é a covardia. Subo. Ué, como assim? Botaram Diablo em Hearthstone agora? Só que essa porra era coisa de... Fudeu. Eles eu mato de boa, né? A treta agora é voltar lá pra cima. É só eu falar que eu mato de boa. Tá. Gnomo, filha da puta. Meu HP foi pro saco. O foda é que eu vou ter que encher o rabo de poção agora, tá ligado? Então... Gnomo. É aqui que tem um boss, ó. Olha que criatura bonita. Agora vocês entendem por que eu falei que essa porra é design do Geiger, caralho. Esse jogo é muito Geiger. Eu não sei se existe um estilo próprio pra as coisas do Geiger, tá ligado? É. Tem que tomar cuidado. Cara, mas eu vou te falar. Esse auto-chess que a galera tanto joga, que é aquele... É... Não é o Aran. É outro bagulho lá do LoL, né? Cara, que ele é tão chato, assim. Eu não entendo o que a galera gosta tanto. Sem meme. Ah, mas Fagner, é competitivo. Sim, é competitivo. E tem RNG pra caralho também, tá ligado? Assim, eu não entendo o que a galera gosta daquilo. Não é o pior modo de LoL, não, tá? O pior modo de LoL é LoL, tá ligado? Mas... Eu não sei, não é... Nunca... Tá ligado? Acho ele muito bom, mas não gosto de jogar quê? Max, tá se contradizendo mais do que não sei o quê. Eu não entendi agora. Mas deixa eu ver o que eu posso fazer se eu ir por cima, cara. Porque eu não quero enfrentar esses... Parece que eu não posso ir por cima. Mais um.
Merda! Merda! Será que eu consigo matar ele daqui? Demorar um tempo. Calma aí, gente. Vai demorar um tempo, mas vai. Cara, mas isso é o que eu falo, cara. Assim, vamos, assim, todo jogo tem o fator sorte, né? Beleza? Mas quando a mecânica do jogo é baseada em RNG, tipo... Tá entendendo? Tipo, eu não consigo entender, cara. E o pior de tudo, aquele auto-chess, não é nem só o RNG, porque ele é chato mesmo, tá ligado? Eu acho que eu não tenho outro jeito de falar daquela porra sem ser chato, sabe? Ah, Fagner, mas tem campeonato da Riot. Foda-se, não é meu ponto, tá ligado? Puta que é chato. O bicho do Geiger. Não, não, então, Marcos. Quer ver um exemplo? Batalha Pokémon, tá ligado? Mas, tipo, eu gosto do RNG sendo colocado no mínimo. Ou melhor ainda, quando não é RNG, quando é sorte, da, sim, né? Quando é escolha humana, sabe? Mas quando começa essa porra de RNG na cara dura, eu fico meio... Nhé, tá ligado? Deixa eu atrair ele pra cá. Ai. Eu não posso errar uma magia. Obrigado, meu senhor Jesus Cristo. Mas, Fagner, isso é... isso é importante? Sim, isso aqui eu entendi. Que... Ah, não, não. Então, Bagnes, isso... Assim, eu entendo que tem essa parte, tá ligado? Só que, tipo, assim, como é que eu vou dizer? É igual Pokémon, tá ligado? Pokémon também tem... Não vou negar, tem estratégia, tem uma porrada de merda. Só que Pokémon tem outros problemas. O foda é que, tipo, eu acho chato quando tem, tipo, tanta... Como é que eu vou dizer? Tem tanto RNG no core do jogo, sabe? É que, sim, exemplo, né? Agora eu vou me contradizer um pouco. Porque tem alguns personagens de jogo de luta que tem RNG pra caralho que eu gosto. Tipo, Faust, o Ted, o Hero, né? O RNG é core deles. Mas você consegue... Filha da puta! Tu consegue jogar isso sem o RNG, tá ligado? É meio estranho, tá? Eu não vou negar não, gente. Eu posso estar falando merda pra caralho. Como eu sempre faço. Mas é, sabe, é estranho. Tá, pera aí. Porra, viado, eu não quero gastar essa... Se eu gastar essa poção e morrer, eu tô fudido pra caralho. Tá, vambora. Ah, isso daí que a Bagnes falou é real, cara. No... Eu não sei o nome do modo do LoL. Do LoL lá, foda-se. Tem isso sim. Pokémon eu acho que é um pouco pior nesse caso, porque Pokémon, literalmente, se você der sorte pra caralho, você dá 6 freezes seguidos, né? É quase impossível de acontecer, mas tem a chance. Mas sei lá, filho de uma puta. Pera aí, negada. Tem que matar aquele bebê primeiro. Tá, eu não vou conseguir gastar, eu tenho que gastar a poção. Senhora, é lobo? Como você está? Ele não é o... Desculpa, eu falei em espanhol. Como é que tá, seu puto? Ah, badagabum. Foda-se. Corre. Puta que pariu, a merda que eu me meto, cara. Merda que eu me meto. Puta que o pariu. 4. Eu não sabia que ele podia fazer isso. Todas as minhas horas de grind aqui, eu não vi ele fazendo isso. Não. RNG é legal pra caralho pra não dar certo pro teu lado, mas é muito frustrante pra não dar certo pro teu lado, tá ligado? Eu, tipo, eu entendo. Assim... O RNG, gente, quer queira ou não, é uma mecânica importante de tudo quanto tipo de jogo, né? Só que eu prefiro, se ela for mantida, o mínimo. Ótimo, comigo com esse bicho.
Mas eu vou te falar, o mais... Eu não vou falar o pior, né? Deixa eu dar um save aqui. O mais frustrante desses jogos de LoL e tudo mais, RNG, é porque é LoL, tá ligado? Filha da puta! Senhor Dandy, como você está, meu amiguinho? Qual é a boa, seu puto? Como está sendo a sua quarta-feira? Mano! Eu tenho que ver o que tem ali em cima. Não sei o que tem ali. Vambora. Tá, deixa eu ver o que tem ali. Se tiver alguma coisa importante, eu continuo. Se não, eu recuo. Foda-se. Prepare meu elixir. Tem um boss aqui em cima. Ah, tem outro item ali. Eu não sei o que é aquilo. Vamos lá, vai. Ó, galinha. Caramba, eu não... Card game eu não entendo porra nenhuma não, tá ligado? O máximo que eu joguei foi Pokémon Yu-Gi-Oh! E no foda-se, né? E ainda assim, Pokémon foi no comecinho de Pokémon. E Yu-Gi-Oh! Não foi muito longe também, pra falar a verdade. Mas, tipo... Como é que eu vou dizer? Ah, meu Deus! Abelha! The bees! Not the bees! Oh, meu Deus. Ah, o que é aquilo, cara? É... Tá bom. Ah, meu Deus. Meu Deus. I'm holding elixir. É um elixir. Eu vim pegar um elixir. Só isso. E eu usei o elixir. Agora deixa eu ver um negócio. Tem alguns jogos desse jogo, eles voltam. Ele volta, ótimo. Eu vou abusar disso então. Esse jogo às vezes ele não é tão... Não é tão bem pensado, né, crianças? Eu só vou fugir mesmo, foda-se. Pelo menos eu tô full magic agora. E full magic quer dizer que eu posso fazer isso aqui. Usar uma magia de fogo. Não pegou ninguém. Olha, Raoni, a culpa não é minha, porque literalmente... Na verdade, eu acho que isso não é uma abelha, acho que isso é uma mosca. Mas assim, abelha, mosca, qual a diferença, tá? Todo mundo quer te matar mesmo. E como é que você está, Raoni? Cara, mas por que, Dente? Tu ficou preso? Assim, eu não vou negar, como todo jogo da época dele, né? Ele é bem filho da puta, tá ligado? Ele é bem filho da puta. Só que, tipo, eu achei ele até amigável pra um RPG da época. A treta dele é que, tipo, ele é o combate dele é clunk, né? Na verdade, ele é clunk no começo, porque você não tem uma espada, você tem uma faca. E a faca é uma merda. É uma completa merda. E eu tô fudido, porque agora eu... Meu Deus. Eu vou gastar esse elixir de novo, pelo visto, né? Deu certo. Shift F1. Tá, eu vou ter que matar ele, né? Ver se eu consigo matar esse merda. Vai demorar um tempo. Mas eu preciso. Tipo, é... O que eu falei da adaga é um bagulho bizonho, porque, tipo, a adaga tem metade da hitbox disso. E o jeito que a hitbox dessa espada funciona, ela não pega em bicho pequeno. Então, tipo, tem que usar muita magia no começo do jogo, tá ligado? Cara, o pior de tudo, eu não sei tipos de vespa, tá ligado, gente? Mas tem uma vespa americana loucona que, na moral, não é uma vespa, é um cachorro. É um bagulho gigante, tá ligado? E se aquela porra te morder, eu acho que tu vira um inseto, tá ligado? Porque é muito cursed aquela vespa. Acho que é Yellow Jacket que nego chama. Vai te fuder, eu tenho medo. Eu já tenho medo de inseto. Vespa é um bicho que puta que pariu, eu me cago se eu ver uma de verdade. Meu Deus. Ah! Na moral mesmo, cara. É mandarim? Eu não sei o nome, Marcos. Tem que, tipo, um estolete gigante. Diga de falar, né? É uma... E o pior de tudo é o barulho que ela faz, tipo... Aquela porra quer te matar, cara. O objetivo daquela criatura é matar você. Ela não liga o que, que você é. Ela liga o como você vai morrer, tá ligado? Mas, Fagner, a vespa não é do mal. Sim, ela é do mal.
Ela mata abelhas. E abelhas são boazinhas, elas fazem mel. Que é o melhor doce já feito nessa porra dessa pedra que a gente vive. Gente, eu não quero usar save scan, mas eu tenho que fazer, tá ligado? Dessa vez é necessário. Ah, eu caí no filho da puta. Tá, pera aí. Tá, não vai dar pra fazer o que eu quero. A não ser que eu faça isso. Tá, eu vou ter que usar o elixir, foda-se. Eu tenho dinheiro, quando aparecer um outro eu compro. Caralho, mano, olha o poder que eu tenho agora. Poder de uma hora de farm. Olha, ela vem bebendo do seu refri, mas ela fala pra você, eu te dou o mel em troca. E na moral, mano, não importa refrigerante. Se alguém me oferecer mel em troca de um refrigerante, meu amigo, eu troco 5 litros por um de mel, tá ligado? Vocês já provaram mel puro mesmo? Mel de apiário? É uma delícia, meu brother. Puta que pariu. Vou comer uma carninha aqui. Amigo, me vende uma carne, por favor. Carne seca. Ah, então a Yellow Jacket é só vespa? Nunca comi no favo, não, Up. Só comprei aquela garrafa, né? A minha avó, na época que ela, né, trazia e comprava mel, ela era da roça, né? Da puta que pariu da roça. Então ela trouxe uma garrafa de mel que durou anos aqui. Até eu descobri que café com mel fica uma delícia. Aí eu comecei a beber café com mel e acabou. Olha, Dendi, eu tenho certeza que que a abelha faz isso, que as abelhas são os bichinhos mais incríveis do mundo, tá ligado? Assim, eu tenho um medo anormal dela, porque ela é um inseto. Mas eu adoro a abelha. E ela é o bichinho mais... E é, tem uma... Eu não sei, acho que é Bumblebee. Uma abelha americana, eu acho. Mano, ela é tão bonitinha, ela é tão... Dá vontade de pegar e apertar de tão adorável. Mas eu tenho certeza que ela arranca seu olho, se ela quiser. Porque ela é toda felpuda, toda gorducha, tá ligado? Como é que uma criatura daquela tá viva na natureza, velho? É muito bonitinho. A Bumblebee acho que nem tem ferro. Sério? Oh! Então ela vai fazer o quê? Picar o teu olho fora? Eu não sei. Tá ligado? Ela tem que ter um jeito de atacar, não? O mais bizarro do favo, eu acho que deve ter larva das abelhas, né? Porque eles põem a larvinha dela lá, né? Então é bom porque vem proteína de graça. Eu vou comprar mais poção. Vou comprar mais duas, foda-se. Não ataca, não? Mas como é que ela tá viva na natureza, então? Se ela não pode se defender, cara. Assim, eu não sou abelhólogo, tá, gente? Apiólogo? Aparalho? Eu não entendo de abelha. Mas, tipo, ela é tão bonitinha. Como é que ela... Caralho. O Up chegava. E aí, parceiro, você tem um mel hoje? Iha! Aí ele comprava o mel no favo e saia correndo no cavalo dele, tá ligado? Com um laço. Enquanto tocava... vida de gado ao fundo. Bons tempos, bons tempos. O pior que eu não... Assim, eu acho, tipo, viver na roça deve ser muito bom, cara. Mas eu não serviria, tá ligado? Eu sou muito fresco. Eu tenho medo de inseto. Eu tenho nojinho das coisas. Eu sou chato pra caralho, tá ligado? As abelhas soldadas se sacrificam, né? Pra proteger a colônia. Eu lembro que eu vi um vídeo de uma vespa que entrou numa colônia de abelha e comeu uma abelha delas, tá ligado? Uma abelha. E basicamente as bilhões de abelhas vieram matar a vespa, tá ligado? Tipo, fizeram um motim na vespa. Isso foi a coisa mais legal que eu já vi, cara. Muito macabra. É, assim, ó, se sacrifica é jeito de falar, né? Ela se mata pra proteger a colônia. Abelhas são bonitinhas, cara. Elas salvam a gente, elas espalham pólen por aí. Sementes, eu acho também, foda-se. E elas fazem mel. E assim, tá certo que eu tenho medo delas, mas eu quero muito que elas não morram, tá ligado? Ah, aqui ó, essa dungeon aqui, negada. Essa aqui é chamada de Tower of Mist, se não me engano. Ela é a dungeon vazia. Ela é o dobro do tamanho daquela outra, tem muito mais bicho poderoso aqui dentro. Você gasta uma chave de 2.500 pra entrar e ela é inútil. Ela não te dá nada. Mamagamba? Que porra?
porra é essa, cara? Isso não é o nome da abelha. Ah, é essa mesmo, é bonita. Não, não é essa não. Não é essa não, cara, eu acho. Deixa eu ver aqui. Bumblebee, abelha. É essa mesmo. É uma abelha felpuda, cara. Ela é tão adorável. Eu acho que todas as abelhas bonitinhas que a gente vê por aí em desenho, essas putaria é baseada nela, tá ligado? Ele é tão bonitinho, cara. Ô, filha da puta. Deixa eu pegar uma salsicha. Só pra recuperar o HP que eu tomei. Isso. E o mais bizarro da Vespa é que qual é o objetivo da Vespa da natureza? Ela não faz mel. Ela não faz porra nenhuma de bom, né? Ela só mata outras coisas, né? Ela só é uma predadora filha da puta, não é? Ou estou viajando e falando merda novamente? Ê, ô, fela da puta. Ah, aqui foi onde eu peguei a magia de fogo, tá, gente? Ela custou 4.500 dinheiros. Ainda bem que eu grindei, né? Senão eu estaria fudido. Mangagá, mamangaba, mangango, mamangagava, mango, mangava, mangabagava, vespa de rodeio. Tem um desses que é o estranho, tá ligado? Qual será que é? Mamangagava é um nome bonitinho. Idiota, mas bonitinho. Parece o nome de Pokémon essa porra, tá ligado? Caralho, não tem um Pokémon abelha felpuda, né? Só tem Pokémon abelha do mal, o Vespiquen e o Beedrill, né? Bem que o Beedrill é mais uma vespa do que uma abelha, né? Eu sei que o nome é Beedrill, mas... né? Ah, você é filho da puta, caralho, mano. Legal. Achamos os chefes de trabalho do mundo animal. Mas antes da Vespiquen é uma abelha... porque Vespiquen, né? Assim, agora que eu pensei, né? Ah, é, tem... puta que pariu. Tem a Combi, né? A Combi é bonitinha. Mas ele é do mal também quando ele evolui, não é? Assim, eu não lembro tanto de Pokémon, tá? Ah, antes da VP... ah, tá, viu? Ela é do mal, foda-se. Ela vira do mal. O Idol é... o Idol é bobão, mas o Kakuna é do mal também. E a Beedrill é fela da puta. Igual o Fearow, né? Esse cuzão. Tem uma... quer dizer que as formigas são os brothers, né, cara? As formigas estão matando as vespas. Obrigado, dona formiga. Tem Pokémon formiga? Tem um que é uma formiga de ferro, mas eu não sei o nome dela. Joana? Não sei. Que é... sei lá, Steel Ant? Durantícios Durante. Ele até que é forte, pelo que eu lembro, né? Tem formiga zumbi? Ah, aquela controlada pelo cogumelo, não é, o Rony? Bagulho macabro do caralho. Tem alguma coisa ali em cima? Tá vendo aqui? Tem uma entradinha ali em cima. Não dá pra pular. Ah, e o inimigo filho da puta. Ele ataca na tela toda. Não dá pra esquivar do ataque dele e ele vai te matar. A gente fala com esse Zé Buceta. Use essa chave para abrir a porta ao lado e ir no conflato. Lute pelos elfos. Sim, a gente é um elfo nesse jogo, tá? Todo mundo tem um defeito, tá? E agora se preparem para uma das áreas mais nojentas desse jogo. Eu adoro ela. Tá ligado? Deixa eu salvar aqui que vocês vão ver. O filho de uma puta. Ah, tem que ter a Ace. Deixa uma grama de açúcar pro seu chão. Cara, não, cara, formiga é um bicho incrível. Tem hora que eles... eu não sei qual é a treta das formigas, mas... eu acho ela um bicho muito maneiro. Macabro, mas maneiro. E agora? Parece que a gente tá nas entranhas de uma criatura, não é? Mas não, a gente tá no topo da árvore da vida. Sim, nesse momento a gente tava escalando a Yggdrasil, por algum motivo. E a música muda, graças a Deus. Aqui já é o endgame, tá, negado? Yggdrasil, não, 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 Yggdrasil mesmo, cara. Ou como traduziu o Digimon Cyber Sleuth 1, Kingdrasil, né? Cara, mas esse fungo é estranho, mano. Assim, é um... caralho.
É um bagulho macabro, né, mano? Na verdade, a natureza é um troço filho da puta, né? Um. Dois. Três. Quatro. Cara, na verdade, eu tenho certeza que a formiga, ela não é um inseto, tá ligado? Ela é uma força da natureza. A natureza controla ela, tá ligado? Eu não sei. Vespa joia, que porra é essa? Por favor, me mandem uma foto disso, eu estou curioso. Assim, curioso e com medo, tá ligado? Agora o item aparecer? Aparecer o Anodyne. Ointment. Bora. Quero só chegar numa cidade logo pra recuperar meu HP e comprar uns itens. Ô filho de uma puta. Como você pode ver, esse pulo não é legal. Obrigado, Obama. Ah, tem uns cobrinhos aqui. Esses inimigos só apareceram em alguns lugares até agora. Não sei porquê, mas eles têm nada de especial, tá? Ah, o Anodyne acabou. Ointment, na verdade. Anodyne é outro remédio. É um ótimo jogo também. Deixa eu ver essa vespa. Ah, vejo que formato de... Ampulé... Que porra é essa? Eu nunca vi isso, não, mas é bonito a pele dela. Pele, casca, sei lá. Foda-se. Ela é um bicho bonito. Eu tenho certeza que se ela te morder, você morre, não é? Porque eu acho que todo inseto é assim. Como é que é, lobo? Explica melhor aí. É um bicho que consegue... Caralho? Mano, eu tô falando... Eu não sei como é que os insetos não é a porra da espécie que manda no mundo, cara. É a gente que manda por algum motivo. Uns macacos sem pelo, tá ligado? É porra do... Tem uns insetos que levanta 70 milhões de vezes o peso dele, tá ligado? Tem um inseto que, sei lá, consegue botar o horário do videocassete direitinho. E uns macacos sem pelo virou a espécie dominante. Vai se fuder, meu irmão. Porra do mundo é injusto, tá ligado? Vai ver que a gente... Vai ver que a gente era o queridinho do RH, né? Por isso que a gente foi... Eles fazem mexendo na cabeça do caracol passarinho. Como é que é, Marcos? Ah, troço nojento, cara. Tô vendo aqui, elas ficam baratas, quase que elas viram um zumbi pra gastar. Olha, se mata barata, eu gosto, porque eu não gosto de barata. Eu acho que é o inseto mais nojento do mundo. Não, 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 Goblin. Para com isso. Ah, te fuder. Ah, ótimo. Pra que serve as baratas? Boa pergunta, Christian, pra me assustar. Só isso. Mas, Fagner, você tem medo de barata por quê? Porque eu tenho medo mesmo. Não, não tem lógica, amigo. É só medo. É um medo primal. Um medo que vem das minhas origens como um macaco legal. Agora eu sou um macaco sem pelo, sem graça. E acabou. Vou ter que usar magia de morte nele. Não queria pra não ficar sem mana, mas... Ah, te fuder. Um capacete? Mas Fagner, eu consegui o Battle Helmet. Fagner, você pode equipar ele? Por incrível que pareça, não. Ele é um escudo. Mas Fagner, por quê? Vocês vão ver daqui a pouco. Senhor Peidinho, como é que você está? Você não conhece Fazanadu? Sério? Tu não tava aqui não, Peidinho, quando eu joguei a primeira vez? Mas Raoni, esse jogo não dá? Esse jogo é comprado, cara. Nem pensa nisso, Raoni. Ele é comprado, meu nego. Não pode jogo comprado. E na verdade, eu tenho que te devolver seus 5k de coxito, cara. Porque tu comprou o Roman, e o Roman eu não vou colocar o Roman na Kusogi. Eu quero jogar ele completo aqui. Quando ele sair, né? Tem que só matar esses... Danger Noodle, sei lá o que é o nome disso. Eles dropam pão, então é bom. Isso aqui não é salsicha, gente, é pão.
veneno. Senhor Kuri, como é que você tá, mano? Olha, se eu fosse intolerante à lactose, eu estaria fudido, meu nego. Eu gosto muito de queijo, saca? Não, Rony, porra. O Mortuary Assistant não roda não, cara, assim. Assim, eu também não sei se aquele jogo roda com OBS, né? Porque aquele Martha is Dead, ele não rodou bem. Porra é essa? Meu Deus, estragaram a Rita. Estragaram muito a Rita. E os efeitos parecem muito aqueles trailers... Efeito genérico, tá ligado? A gente tem que destruir ela, a Rita ficou sem graça. Billy. Ah, é, só vai ter o Ranger preto e o Ranger azul, né? São os únicos vivos ainda, né? Olha, eu não vou reclamar, mas usarem a morte da atriz da Trini pra ser como plot do filme eu achei legal, viu, cara? Legal. E uma homenagem maneira. Não, o Marta é muito pesado, Rony. Pesadaço, tá ligado? É foda. Ih, não, vai lá, Kuri. Boa, boa compra, meu nego. Caralho, o filho da puta vai se estocar pra... Vai se estocar pra porra da Steam Sale. Filha da puta, mano. There is the mark of King? Ué? Outra King Key? Ah, eu tenho mais uma. Obrigado, Obama. Olha, Lobo. Eu odeio te dar razão, tá ligado? Mas é porque eu ponho um pouco de fé na Netflix ainda, tá ligado? Porque eu sou burro, tá? Não vou negar, não. Não tem motivo. Olha, peidinho. No caso do Mortuary, sim, viu? Mas tem alguns jogos que a galera já pediu que ele é pago que eu queria colocar, mas não tem. Não é viável, tá ligado? Infelizmente. E assim, quando a galera dá aqui do joguinho, eu fico feliz pra caralho, negado, mas... Tentem não fazer muito isso por causa do dinheirinho de vocês, viu? O que acontece se eu cair aqui? Eu morro? Ué? Estou out of bounds, crianças, olha. Ah, é veneno isso. Ah, não. Não é tô out of bounds, não. Foda-se. Filha da puta. Dos primeiros Rangers, de fato, só vai ter o Zack e o Billy, mas o vermelho vai ser o Rock e a Cat. Quem é Rock e Cat? Desculpa, eu não tô ligado. Cat eu sei que é de um Ranger mais pra frente, mas era um vermelho, não era? Ou um branco, na verdade. Ele era um gato, literalmente. Não, não faz isso não, Pedinho. Pelo amor de Deus, mano. Não, não, não. Jesus. Não gaste o seu dinheirinho assim, seus putos. Ué. Então não é aqui que eu tenho que vir ainda. Eu gastei minha chave do rei à toa, eu acho. Puta que pariu. É. Rock vermelho e Cat rosa. Ah, não tô ligado. Segunda formação. Eu não lembro bem, cara. E eu falo logo, tá? Aquele maluco, aquele japinha que entrou no lugar do Zack como Ranger preto, ele é legal. Mas o Zack é mais legal, cara. Quando ele mandava as dancinhas, tá ligado? Pra mandar umas porradas, é muito maneiro. Olha aqui, o que você quer dizer com isso, Marcos? Eu não... Vai te fuder, viu, seu filho da puta. Zé Buceta, cuzão, cara. Eu tenho magia? Tenho. Eu não tenho mais mana agora. E aí, galera, tá tudo joinha pros senhores aí na stream? Eu esqueci de perguntar. O Adam. Adam, Adam. Quem é Adam? Comer carne. Mano, eu adoro... Eu não sei se eu vou, mas eu adoro a carne desse maluco. Eu vou fazer um gif dele, foda-se. Um emote dele. Aí ele fica... Tá ligado? É bonitinho pra caralho, galera. Ah, obrigado, galerinha. O famoso... Ah, tá. Eu acho ele... Assim, ele não é sem graça, claro, mas... Ah, parece. Mas não é, não. O café é uma pessoa. Assim, ele é furo, mas ele é gente boa pra caralho. Então, eu considero ele humano ainda. E senhor café, agora que eu vi, como é que você tá, seu fela? Eu quero comprar arma. Me dá arma, me dá arma, me dá arma, me dá arma. Olá, eu vim do ferramentas. Você gostaria de alguma? Ai, obrigado, Deus. Obrigado, Senhor Jesus amado. Porra de uma arma boa. Caralho.
E depois o Magic Shield também. Mas faca, esse escudo não é mais barato no começo do jogo? Sim, ele é 4.800 de dinheiro. 4.800? 5.800 no começo do jogo. Mas nem fudendo que eu vou andar até o início do jogo pra comprar essa porra, tá ligado? Jesus amado, Thales. Mas assim, é divertido fazer 100% nele, né, cara? Vai jogar o Majora depois? Os viewers são reflexo do streamer? Olha, por mais que eu queira mandar você a merda, ô Christian. Eu tenho orgulho de você ser um bando degenerado, viu? Até mesmo quem é furo ou fã de Genshin, viu, seus porra? Olha só que ponto eu cheguei, viu? Ih, vai lá, Thales. Eu não sei, Dendi. Eu não sei, cara. Eu atraio muita... Opa, não é isso aqui. Eu atraio muita coisa ruim. Mas vocês são gente boa, então tá valendo, viu? Escudo mágico é... 70% de dano mágico que eu não vou tomar. E o mais importante, a Giant Blade. Hitbox maior e eu acho que a espada anterior dá 9 de dano. Essa aqui dá 16, se não me engano. Ela é muito mais forte. Então, ótimo upgrade, tá ligado? Claro, o jogo não vai ficar fácil automaticamente, mas... Não, pelo amor de Deus, não faça isso com o Fred, né, Raoni? O up já waifunizou o Friend. Olha a diferença, eu matei ele em um hit agora. Merda, eu tinha matado em um hit. O Friend já waifunizou o up já criou a waifu, Guiné. Aí agora vocês querem criar o Furry, Guiné. Não, pelo amor de Deus, mano. Ele é só uma criatura, ele é um goblin. Não façam isso com ele. Pera aí. Fudeu. Fudeu. Pera aí. Aqui não tem onde vende chave. Fudeu. Fudeu. Eu vou ter que voltar e comprar a chave. Fudeu. Caralho. Agora fudeu, crianças. Eu vou ter que voltar na outra cidade pra comprar a chave, porque aqui não vende chave. E eu gastei a minha King's Key à toa. Isso me lembra uma recompensa que o Orochi botou lá no canal dele agora. Que é quando aparece aquele picolé chuto sucker, tá ligado? Aí é uma voz dele antigo que fala: otário. Frog Sona. Não, ele não é Fursona, cara. Ele é o Frogner. Ele é um sapo. É a Deep Lore dele. Eu tô fudido pra caralho agora, cuzão. Deixa eu ver se a porta abre. Mesmo se eu já... Eu acho que não, porque... Tu tem que gastar a chave pra... Ó. Elaia! Jogo de Nintendinho. Vamos lá. Fudeu. Fudeu, galera. Isso não é legal. Oh, quem não tá entendendo porque eu tô puto é o seguinte. Basicamente, quando você gasta uma chave, você gastou a chave. Ela foi pro saco, tá ligado? Ela não volta magicamente pra você. Então, tipo, ó, quebrou a chave. Então tem que voltar e pegar outra, tá ligado? 19 não é 20? Como é que é? Olha, esse mapa é nojentão. Parece as entranhas de um bicho, né? Mas não. Isso aqui é uma árvore. Só que com as cores que eles usam fica bem... Bem grotesco, né? Mas esse jogo é muito bonito pra época, tá? Grotesco e bonito. É difícil você achar jogo grotesco de Nintendinho. Vou voltar pra caralho agora. Eita porra. Saí de casa. Não comprei chave pra caralho. Vem cá que eu quero pegar teu pão. Senhor, o Ibi, como é que você tá, meu nego? Qual a boa, seu puto? Deixa eu matar esses bichos pra recuperar um pouco de HP. Preciso de pão. Pão. Paga nem live? Pô, é surpresa, Ibi? Primeira vez que você vem aqui, meu amigo. Vem sempre aqui, gato.
Não, é minhoca, cara. É um... Hã? Que dropa pão, tá ligado? Mano, se eu pudesse matar uma criatura selvagem e dropasse pão, eu ia ficar tão feliz. Ia ser muito econômico. Não, não, corre. Ô, filha de uma puta. Wagner, por que você não usa um save antigo seu? Porque esse jogo não tem save. E eu tô usando save state como save, né? Então... Me fudi. Ah, não é tão longe... Ah! Não é tão... não é tão longe quanto eu pensei. Ah, negada! O que eu ia falar? Ah, é. Eu tenho uma pergunta pros senhores. Nas lives de robozinho, eu tô pensando em fazer um outro overlay pra eu colocar o manual do robozinho pra vocês verem que parte eu tô montando ao vivo, né? O que vocês acham disso? Vocês acham só uma boa? Eu quero ver se eu consigo fazer um teste pra essa sexta. Porque, tipo, ficar mostrando o manual na câmera é chato pra caralho, né? Então eu acho que seria interessante. Poggers? Isso é um bom ou é ruim, mano? Ô, Wagner, eu sou velho, eu não falo essa língua de vocês jovens, viu? Coloca um link pro digital. Então, pode... Eu quero tentar botar na câmera pra não fazer vocês ficarem com duas abas abertas. Ou, tá ligado, ficar vendo outras coisas. Eu acho que... Eu vou tentar botar na tela, Marcos, senão eu vou fazer isso do link. Save states, criação de Deus. Tu nem fala, Bibi. Infelizmente, nem todo emulador pode fazer isso, né, meu amigo? Tem que pegar mais uma chave rei. Eu vou tentar fazer essa onda. Aí, eu vou ver se eu consigo terminar, né? Até sexta. Porque sexta-feira também tem a Kusoga. Então, o dia de sexta-feira vai ser organizando a Kusoga todinha. Mas eu acho que Poggers é o contrário de Noggers. Ah, então... Noggers eu sei que é ruim. Então, Poggers é bom. Me lembra a animação do Sr. Pelo. The Poggers Man, The Poggers Man. Hey, what's up? The Poggers, Poggers. Eu lembro disso. Não, não, Peidinho. Sexta é robozinho, mas sábado é a Kusoga. Quem não mandou o jogo da Kusoga, negada? Pode mandar logo, hein, cara. Estou aceitando até amanhã o joguinho. Sexta-feira não vai poder entrar joguinho mais. Ô, diabo. Não, eu comprei duas chaves, o Marco. Eu preciso de duas. Infelizmente, a chave quebra quando a gente usa. Pediu pra ele mandar jogo pra Kusoga. Tem que mandar logo, porra, vai. O recorde é... É? Não sei. Não deve ser muito demorado pra mandar lá. Tu anotou? Qual foi o teu, Marcos, que eu não lembro? Se tu mandou... Oh, não é aqui. Se tu mandou lá no Discord ou no Whisper, eu lembro. Patapom? Não, tu não tinha falado Patapom. Você incomodaria se fosse o Patapom 2, ô Marcos? É que o Patapom 1 já foi há pouco tempo. Ah, não é aqui. Puta que pariu. Patapom. Na verdade, o Patapom faz um bom tempo. Mas se você quiser um, eu boto um mesmo. Ele faz... Não foi na passada, não, se não me engano. Foi na retrasada. Então tá de boa. Tá aqui. Eu não sei por que essa Giant Blade, ela às vezes dá triple hit. Talvez é porque ela tenha três lâminas. Ela tenha três lâminas, eu não sei. Ó. Como é que é o Ibi? É o Pacacon, cara. Engraçado como essas... Esses joguinhos da época do PSP, a Sony matou tudo, né? Patapom... É... Louco Roco... Eu lembro que quando eu era mais novo, eu ouvi igual um corno aquela musiquinha de Louco Roco, que era tão adorável. Papá... Eu não vou cantar, claro, porque eu não sei a letra, mas vocês entenderam, né? Peraí que agora eu acho que eu me fudi. Ah, ele me deu a chave, ótimo. Ainda bem que o meu Super Nintendo... Meu Super Nintendo, ó. Meu Nintendo... Meu Nintendinho tem o acelerar, né? Exatamente, né, cara? Exatamente, Christian. O pior é que o Loco Roco era tão gostoso de jogar.
Power Rangers 11 Sunways, Billy Azul, Zack Preto, primeira formação, Rock e Cat da segunda, vai ter o Ranger Verde, que até agora a gente sabe qual é o lance. Também vai aparecer o Adam e a Aisha, ambos da segunda formação, agora prepara se perder. Ah, então vai ser só a galera da véia mesmo pra dar nostalgia, né? Eu só tenho medo como é que vai ser a coreografia de luta, cara. Isso é o meu medo. Ah, vai ser um especial? Como assim, ô Lobo? Eu não vou mentir pra vocês, eu não descarto a possibilidade deles usarem algum tipo de IA pra refazer o Tommy, viu? 1, 2, 3, 4. Não, pelo amor de Deus, tu nunca vai ver, aqui tu nunca vai ver só jogo assim não, pelo amor de Deus, cara. Olha aqui, ó. Tu vai tomar no cu, hein, Marcos. Mas esse foi engraçado. Eu nunca tinha ouvido essa, não. Agora o pior pulo do jogo. Pior pulo do jogo. Ótimo. Ué? Como assim não quiseram participar? Ah, ué, a Kimberly também? A Kimberly tem treta com a Saban? Assim, eu acho que todo mundo tem treta com a Saban, né? Que ela era uma filha da puta na época, pelo visto. O do Tommy não quer, ele morreu, realmente, né? Ah, o Ointment acabou. Mas a Kimberly não sabia que a Kimberly tinha treta. Ela continuou na segunda formação, né? Como é que é o nome? Dos Power Rangers. Chave de rei. Da puta. Jason David Frank não quis participar do especial porque ele tava meio putaço com a raiva, porque ele não tava dando pro Ranger Verde importância que ele tem na série. Olha, assim, eu não vou mentir, tá ligado? Eu não sei. Tipo, esse negócio de dar importância pro Ranger Verde, isso me soa meio, olha como eu sou foda, eu sou o Ranger Verde, tá ligado? Eu não sei se isso é legal não, cara. Eu não acho que nenhum Ranger é mais importante que o outro na porra da série, né, cara? Claro que a galera vai tipo, ter costume de gostar mais do... Como é que é o nome? Como é que é o nome dele? Gente, tá tudo bem. Ih, caralho. Acho que caiu a live. Tá tudo bem aí, galerinha? Tá tudo certo com os senhores? É, deu uma travada aqui, agora que eu vi. Ai, ficou muito tempo sem dar merda, né? A live caiu não. Nossa, obrigado, galera. Desculpa. É, dei um F5, gente, pra não ficar delay pra vocês. Perdão, galerinha. Pra variar, a internet dando merda aqui, né? Desculpa, gente, de coração, cara. É, isso depende do delay, o Marcos, que às vezes dá. Pera, rapidinho. Ah, internet é de merda, internet é de merda. Não é o jogo não, Omar. É internet cagada mesmo. Senhor Volcarona, como é que você tá, meu brother? Qual é a boa, meu nego? O que você me traz de novidade da sua terra? Deixa eu só ver aqui um bagulho. Assim, o emulador de Nintendinho, considerando que é um Nintendinho, claro, ele é pesado, né? Mas ele não trava um computador assim não, gente. Eu acho. Não de hoje em dia, né? Qualquer um hoje em dia roda ele bem na moral. Não é pra cá? Vem cá aí. Essas galinhas não pula. Eu vou matar eles na calma, gente, pra não perder muito HP e não usar poção à toa. Marca do rei. Agora eu uso a minha chave, que eu tive que voltar lá no inferno pra comprar. Olha, eu vou carona. É aí sim, cara.
Olha, habilidades também é coisa boa, como você pode ver, não é mesmo? Mas quando você pega a pizza de calabresa, o que você espera que venha nela? Molho de tomate... É... Queijo... É... E por aí vai, né? E calabresa, eu acho. Acho que não tem muito o que viajar nessa pizza, né? Meu Deus do céu! Pronto. Amy Jo Johnson, atriz da Kimberly. Peraí. A Amy Jo Johnson foi no Twitter dela que não aceitou que vinha pagar pra ela, mas ainda assim ela se envolveu em outros projetos na Power Rangers, mas quando ela é outra que chegou, a gente foi. Ué, mas como assim? Cara, esse bagulho de pagamento, às vezes eu fico meio zoado. Porque assim, eles não vão falar o valor, né? E eu não sei, eu não sei. Se ela não aceitou, ela saiu na moral, beleza, né? Aí é de boa. Isso aqui é um hourglass? Ué, eu vim aqui pegar um item que eu já tinha? Agora não tô entendendo. Só molho e cala... Ah, isso aí é coisa de paulista. Certeza que isso é coisa de paulista, viu? Você está comprando pizza em São Paulo, cara? Meu Deus do céu. Bah, gente. Não, é paulista, né? Ah, meu, nossa, velho. Tem que tomar cuidado desses carioca colocar queijo na pizza, mano. Ai, caramba, meu. Ah, que horrível, né, meu? Nossa, gente. Ai, caramba, estou triputaço aqui, mano. Ai, caralho. Alô, alô? Voltou, galerinha? Aí, ó, a mal de São Paulo, tomei um kick, viu, cara? Isso que dá, não fale mal de São Paulo, crianças. Olha a merda que dá aí, viu? É, irmão. Foi mal, galera. A internet dando merda de novo. E como é que tá essa parada aí? Foi mal, pera aí. Só cai e levanta. Olha, bruxo. É... Vida de pobre com internet de merda é foda, né, cara? É foda, irmão. Meu Deus do céu. Hoje tá tenso, gente. Desculpa, galerinha. Mil perdões esses problemas, né, cara? Ah, não, provavelmente não, Rony. Eu tô pouco me fudendo pra São Paulo ainda, mas... Certeza que não é isso, né? Olha, vou carona. Eu aceito essa ação, viu, cara? Mas a FHP Internet é aqui no Rio, né? Essas filha da puta inútil do caralho. Mas tudo bem. É a vida, né? Peraí. Tá certo, já usei a poção. Não, o server da Twitch... Ih, eu equipei a arma errada, caralho. O server da Twitch tem em São Paulo, mas tem aqui também, né, cara? Então... Assim, eu acho, né? Porque tem os servers do Rio. Então eu acho que o servidor do Rio fica no Rio. Ah, ele eu tenho que matar. Puta que pariu. Matar esse bicho é difícil. É, mas na verdade tem Fortaleza também, se eu não me engano, Dengue. Mas é São Paulo... Oh, armadura, ótimo. É São Paulo, Fortaleza e tem algum outro canto que tem também do Rio. Cara, Pedinho, na verdade eu vou te falar. Internet no mundo inteiro é uma merda, mas no Brasil, nego consegue entregar um serviço podre de qualquer modo, tá ligado? Seja empresa grande, seja empresa pequena, o serviço é uma merda. Ah, Fagner, mas é R$100 por 500 mega. R$100 por 500 mega que te dá mais dor de cabeça que internet de escada, né? Vai entender, amigo. Vai entender. Ah, aqui, ó. Isso daqui é o único power-up do jogo que não tá bugado. É a Magical Rod. Ela aumenta seu dano mágico em... 25%, se não me engano. Ou é 25% ou é 30%. Eu não lembro. Mas ela dá um boost fudido. Então a magia que já dava, tipo, dano pra caralho, tipo a magia da morte, que é 36 de dano, vai dar, tipo, quase 50, né? Cara, mas o pior de tudo, Lobo, eu vou te falar. Esse negócio de dar 500 mega, 800 mega de internet é bobagem, tá ligado?
Ninguém vai usar essa porra dessa velocidade aqui, saca? Se os caras entregassem 200 mega, 100 mega que for, 100% da qualidade da parada, com rota boa, sem perda de pacote, meu amigo, todo mundo já estaria mais do que feliz, tá ligado? Eu só não tô feliz agora morrendo aqui. Voltemos, foda-se. Eu tenho o poder de voltar no tempo, gente. Sou o Dio. Mas, Bagnes, tu tá comprando pizza de São Paulo, né? Eu nem li se tu respondeu, cara. Desculpa, mano. É te fuder, Up. Eu vi barra ganhar. Mas não se barganha a pizza, cara? A pizza... Ah! Como é que eu vou subir ali agora? Agora eu tô na dúvida. Não, sem refém de Jojo, pelo amor de Deus, para. Eu prometo que eu não faço de novo. Como é que eu vou subir ali agora? Agora eu tô, na moral, perdido, não tô nem zoando dessa vez. Também tem isso, né? Cara, pedinho, tipo, internet no Brasil é uma merda. Porque 90% das pessoas aqui só faz o quê? É, puta que pariu, só faz isso, né? É zip-zop e Facebook. Então qualquer pessoa que tenha um uso no mínimo diferenciado, tenha upar qualquer coisa, é, até mesmo streaming aqui pra você assistir é uma merda. Então o cara acha que tá com Facebook com essa porra de boa, tá bom, né? Como é que eu vou subir? Mano, eu tô muito na dúvida agora. Deixa eu fazer um save scan aqui, porque agora vai ser necessário. Na hora, olha isso, na hora que eu vou ali, ele me ataca. Vamos lá. Ótimo. Isso não foi legal de fazer, mano. Deixa eu salvar de novo, vai pro caralho. Ah, gnomo. Não, eu não odeio o Jojo não, cara. Eu só acho que já deu no saco já Jojo, tá ligado? Eu não aguento mais ver e ouvir Jojo no geral. Mas, opa, tem um item escondido ali. Pera aí. Eu vi o item ali, filho da puta. Não pode não. Esse, o Ora Ora é o pior meme de Jojo pra mim, cara. Porque eu não aguento mais Ora Ora, tá ligado? Eu vou falar a verdade, Hokuto no Ken é mais legal. Foda-se o item. E a cada temporada nova de Jojo, a única coisa que muda pra mim é o que, que o cara grita quando ele soca. Às vezes é Ora, às vezes é Bora, às vezes é Rola, tá ligado? É só isso que muda. Isso tá chato pra caralho. Fodeu, pera aí. Isso tá chato pra caralho já, né? Vamos falar a verdade. Cara, se for veneno, eu vou ficar muito puto. Obrigado, veneno. Mas eu vou usar uma vigaretagem aqui pra encher HP. Eu não quero ficar gastando poção. Faço isso. E pego um pão. O Crazy Down fala ha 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 ha. Um minuto, gente, que o maluco da internet mandou um áudio. Eu conversei aqui com o meu supervisor. A gente conversou aqui com o administrador da rede. O que acontece? Amanhã vai ser feito um procedimento lá na estação de Guadalupe. O que, que a gente vai fazer? Eu vou só te explicar para ver se o senhor consegue compreender o que, que a gente quer fazer. A gente tem uma rota, né, que é Guadalupe Campinho. Campinho é a estação onde fica a nossa central, vamos dizer assim. Tudo que é requisitado vai para Campinho. É em Campinho que está o nosso roteador de borda. Tá tudo em Campinho. O coração da nossa empresa, vamos dizer que tá em Campinho. É, beleza. Tem o Guadalupe, faz comunicação com Campinho a 40 GB.
A capacidade dessa rota é de 40 GB. O que, que o nosso diretor ele quer fazer? Ele quer colocar 100 GB nessa rota, nessa e outras rotas. Para fazer isso, vai ter que trocar o switch. Ou seja, vai ser feita uma troca de quase todos os equipamentos lá na estação. Por que eu tô falando isso? Porque é o que eu falei, gargalo a gente não achou. Eu procurei também algum tipo sei lá, algum problema de pacote perdido nos equipamentos. Também a gente não achou. Cara, só se tiver acontecendo algum problema sistêmico que não gere nenhum tipo de alarme ou nenhuma informação pra gente. Entendeu? Só que como se a gente... são dois e meio de som, né? Até trocar... Eu acho que com isso, se tiver algum problema sistêmico ou alguma coisa assim, eu acho que com isso pode ser que a gente sane esse problema. Porque... Dende, eu não sou o único, né? Mas... caralho. E assim, é bem específico no seu, porque a gente não tá tendo reclamação. Normalmente quando é uma coisa de gargalo, alguma coisa muito... uma coisa que de todos os clientes, já aumenta a ligação aqui no suporte, entende? Aumenta a porra dos clientes que usa Zip Zap, tá ligado? Tem uma coisa errada aí, só tô ligando. Mas é uma coisa que... Provavelmente, Pedinho, não duvido. Somente o seu tá com um serviço específico, né? Não sei se tem a ver com o tabu, não. Aí por isso que eu tô falando, pode ser alguma configuração, algum erro do sistema, algum bug no sistema, não sei dizer. Mas se for, com essa troca, a gente vai ter a possibilidade de saber, né? Assim, ó, vou mostrar pro senhor aqui um gráfico. O cara mandou a porra de um Lucas Graph. Tá batendo pra gente a cidade. Eu entendo, Alex, mas eu tô até aqui ao vivo agora e, ó, já deu mais uma queda nesse meio tempo que eu tô falando contigo, cara. E, tipo, isso tá me fudendo pra caralho, tá ligado? Assim... Como eu tô falando com você, tipo, tô falando com você quase um ano já dessa parada. E, tipo, sim, eu só espero que tenha alguma solução, cara, porque... Se você quiser, eu te mando agora ao vivo aqui o vídeo que deu uma queda. Acabou de dar uma travada aqui agora e teve uma queda, mais ou menos uns 5, 10 minutos atrás, tá ligado? Tipo, isso tá foda. Você comentou com aquele negócio do cara, com o administrador, sobre as portas darem como fechadas aqui? Tá foda essa porra, viado. Tá foda, cuzão. Eu tô falando com um cara e já deu mais uma queda, tá ligado? Tá foda. Não, ele mandou um gráfico, mas é tipo, eu não entendo nada, tá ligado? Assim, caralho, eu vou ver que porra é essa de gráfico, tá ligado? É podcast? É quase isso. O foda é que, tipo, assim, eu não sei se eles estão realmente tentando consertar, tá ligado? Mas eu vejo eles tentando, pelo que eles falam. O foda é que, caralho. O que eu vou ganhar com eles tentando? Eu quero a solução, né? E, tipo, ficou 2 dias sem dar problema. É o bagulho do nada volta, né? E do meu lado não é. Porque, tipo, eu já troquei cabo, eu troquei... No meu computador eu fiz tudo. Até aqueles testes da Realtek, tá ligado? Ah, com certeza não, Rony. Com certeza não. Mas, né? Look at this graph. Olha, mano, é o melhor meme do... Acho que era do Nickelback, não era? Caralho. O bicho bugou. Deixa eu dar um save aqui. Nickelback Photograph é o melhor meme do mundo, cara. Cara, então, Volcarona, eu não sei o que rola, tá ligado? Porque, tipo, eu já procurei na internet sobre esse problema do OBS e do mais, tá ligado? Filha da puta. Mas, tipo, nada bate com o OBS. E o OBS fala que é network, e realmente é network, tá ligado? Até mesmo quando eu tô usando Discord e outras paradas, eu noto que tem hora que o Discord ele fica com ping altão... E eu fico com voz de robô, né? Mas agora, vai fazer os caras entender isso, né? A real foda é que não tem nada aqui, tá ligado? A versão mais nova, Raoni. Como é que é o nome?
Eu não sei qual é o número dela, mas eu sempre atualizo ele. Vai ter uma outra pessoa aqui? Mal quando mais um áudio. Deixa eu te perguntar, é só pra me confirmar, pra ficar bem alinhadinho, tá caindo somente a Twitch, né? Ou tá caindo a rede do senhor também? É só a Twitch que cai, né? Como o problema começou? Era só a Twitch? Então, cara, como eu te falei antes, tipo, a Twitch, que é o que eu tô usando, né? E é o que eu vejo, que é o que eu tô fazendo atualmente, ele cai sim. Às vezes, quando eu tô usando o Discord e outros aplicativos pro jogo, as coisas assim, eu noto, assim, um spike no ping das coisas. Então, acontece basicamente na rede inteira. Mas o Twitch é o que eu uso como benchmark, porque é o que eu tô fazendo, entendeu? É o que eu mais percebo. Deus do céu, mano. Eu me sinto falando com uma porta, às vezes, irmão. Não, Peidinho, não dá pra... Na verdade, eu tenho que falar como gente, porque, né? Mas, ó, e Lobo? Quando mandar o GIF, fala em seu puto. Deixa eu salvar aqui. Deixa eu falar outra coisa. Quando eu também fiz testes com o YouTube de streaming, eu também notei quedas nele. Quando, assim, não tem como fazer streaming nos dois coisas ao mesmo tempo, né? Mas eu percebi que o YouTube também tinha a mesma situação de queda. Pronto. Assisti um vídeo? Vídeo de quê, Marcos? Tu não vai mandar Lucas Photograph, né, cara? Jeff Bezos, não? Quem dera se fosse o Jeff Bezos, eu acho que ele entenderia mais. Pera aí. Ele até tem? Como assim, Marcos? Na verdade, tem equipamento aqui, né? O que ele vende? Então manda, Marcos. Ah, tem outra magia aqui. Tilter. É a magia mais forte do jogo, se eu não me engano. Deixa eu pegar aqui. Olha, eu nunca joguei Wolf Among Us, viu? Mas eu tenho vontade de jogar, cara. E o estilo dessa nova é muito linda, né? A história dele tá incompleta, não tá, Lobo, até hoje? Peraí. Que vídeo? Peraí. Cadê o vídeo? Ué? Ah, aqui. State of Unreal. Ah, Hellblade 2. Ué, foi anunciado? Eu vou ouvir depois com áudio, Omar. Mas o primeiro eu não terminei não, cara. Só que eu fiquei muito coisado, tá ligado? E vão lançar... Ah! Pera aí, ela voltou? Eu não sabia que ela tinha voltado. Isso é legal, cara. A Telltale, ela não fazia jogo incrível não, tá, gente? E não, Walking Dead não é um exemplo desse. Mas é uma parada, tipo, era legal jogar os joguinhos. Pô, tinha sido anunciado, mas não tinha gameplay, né, Marcos? Então... de porra nenhuma, eu acho. Block? Como assim, block, cara? Na verdade, o Jeff Bezos ia abrir a caixa e ter um peixe morto e ele ia falar: eu consigo. Vamos ver se esse puto aqui que me dá arma coisa. Eu irei dar a você um título, paladino. Tenha certeza de você ser digno disso? Tá. Não é esse, então, que me dá a espada. Aquele ali é o password do jogo. É longo pra caralho, tá? É horrível. Castlevania? Não, Castlevania, Vitor. Esse jogo é bom. Tá, não é aqui, então, que eu tenho que vir, cara, pra pegar a espada. Eu tenho que pegar a espada antes de fazer o jogo, tá, gente? Ela não é necessária, mas ela deixa o jogo muito mais de boa. Mano, eu tinha até esquecido, Christian. Mas esse não ia contar porque tô ouvindo o áudio do cara, então, né? Comeu muito tempo do falar igual gente, porra. Esse eu tenho que ser justo, eu tenho que ser justo. Pão.
Pão. Pão. Obrigado. Olha, Vitor, a culpa não é minha. You need a ring? Um H? Preciso de um anel? Mas, Lobo, tem que fazer uma pergunta. Se o jogo te dá a opção de matar todo mundo, por que você não está matando todo mundo? E tem um final diferente? O matar todo mundo e não matar? Provavelmente tem, né? Sim. Se bem que o Your Choice Matters da Telltale é meio... né? Me chamou? Chamei, Vitor. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Cara, não respondeu. Pra variar. Exata... Marcos, gosto do jeito que você pensa. Isso é uma das paradas que eu não sou muito fã dos jogos da Telltale, cara. Que tem todo esse papinho de as suas escolhas são importantes e tal, né? Mas... Hugo, já fizeram a piada. Perdeu, o filho da puta. Como é que tu tá, meu nego? E obrigado pelo resub, cara. Não esquece do jogo da Kusoga que você não mandou, hein, cara. E olha... esse jogo aqui, ó, seu filho... eu não posso falar que ele é melhor do que Cold Steel, porque... ele não tem muito a ver com Cold Steel, né? Ele não é nem da Falcon direito. Deixa eu só ver aqui como é que o cara pega o anel agora. Sim, piada de cu, tá? Foda-se. Cadê ele? Cadê farma? Eu já grindei pra caralho, não preciso grindar. Tá, ele pega o Battle Helmet, que eu também peguei. Pega o cajado. Pega a Battle Suit. Raoni, para com isso. Esse não pode. Já falei, caralho. Pera aí. Ele volta? Ah, eu dei mole. Então eu tenho que voltar pra outra cidade? É isso? Eu tenho que voltar, mano. Agora que eu tenho tudo, eu tenho que voltar pra pegar o anel dos anão. Não faça isso. Ah, nice, Hugo. E tu? E Hugo, desculpa ter sumido ontem depois da raid, mano. É que eu caí no sono. Perdão, cara. Eu fui bater um rango rapidão e eu acabei dormindo depois, tá ligado? Desculpa, meu brother. É a idade, tá ligado? Ela chega e fode tudo. Vai pegar o anel dos anão? Eu já tô com os dos elfos, né, cara? Caralho, o maluco mandou mais um áudio. Meu Deus do céu. Vai ter essa troca aí. Mas antes de ter essa troca, eu vou fazer um outro. Agora que você tá falando, tá tendo na rede toda. Eu quero fazer um teste. Colocando um login de teste no cadastro do senhor, na ONU do senhor. O que, que eu vou fazer? Eu vou provisionar no senhor um login de teste. Se eu não me engano, ano passado eu fiz isso já, mas naquela vez era só a Twitch que estava caindo. Eu, agora, como o senhor está informando que é uma coisa que talvez esteja afetando realmente a conexão... Caralho, é um filho da puta, mano. Outro login de teste, tá? Pra gente eliminar a possibilidade de ser alguma coisa no login do senhor. Tudo bem? Eu vou fazer a virada. O senhor falou que tá em live, né? Eu posso fazer essa virada agora ou não? Porque vai cair a conexão. É, galerinha. Pera aí, gente. É, Alex, daqui a pouco eu vou terminar a live aqui. Quando eu finalizar, eu falo contigo então, beleza? Assim... é que naquela época eu já tinha falado contigo antes, né? Tipo, que já tava rolando essas quedas no Discord, também rolou e tudo mais. Mas beleza, tudo bem, eu vejo com você. E também quando tu falar com o administrador da rede, você me dá um toque, cara. Porque tá assim, tem que falar dessa vez, que tá foda pra caralho, sabe? Tá sinistro já, vai bater um ano já desses problemas. Não vai cair agora não, irmão. Vai tomar no cu. Eu tive que usar o lendário termo, tá foda pra caralho, tá ligado? Porque tá foda pra caralho. Ele te acompanha e tá te trolando. Ah, claro que ele tá te trolando, cara. Óbvio.
O mais bizarro... Eita, caralho. É que ele tinha comentado que tinha outro cara que fazia stream, né? Aí eu fui ver, um maluco do YouTube. Mas ele não fazia stream, ele upava vídeo, pelo que eu vi, né? Então, eu não sei. Incrível. E uma parada estranha é que, por curiosidade, eu fui pesquisar no Twitter, né? Sobre se alguém tava falando da internet e tal, né? Ah, mano. Tem que voltar agora. Eu tava pesquisando, tá ligado? Se alguém tinha falado na internet. A única menção que eu achava essa internet e streaming junto era os caras reclamando, tá ligado? Acho que ele trocou nesse meio tempo, né? Deixa eu correr pra cá. Mas olha, negada, se travar alguma coisa aí, por favor, me fale, viu? Peraí, caiu de novo? Ah, não. Foi porque eu morri, né? Porra, quase morri do coração agora, meu amigo. Não, não, pelo amor de Deus, vai se fuder, mano. Eu tô morrendo do coração aqui já, mano. Tu mandar dessa? Assim, eu já... Literalmente eu morri, né, mano? Você entendeu? Ah, não, morrer de verdade eu não morro. Coisa ruim não morre, cara? Eu sou imortal? É a coluna. Mas que esse bagulho de internet tá me irritando pra caralho, tá, cara? É absurdo. É, eu não vi ele todo, não, o Marcos, por causa do som e tal, tá ligado? Mas o que que tem ele? É só um trailer de finalmente estarem falando do jogo? Assim, isso é legal, né? Vou negar. Porque o primeiro eu não terminei de jogar, não, cara. Mas o pouco que eu joguei eu achei genial. As ideias dele e tudo mais, tá ligado? Não, eu tenho medo de dar por causa do DMCA, Omar. Essa é a treta, tá ligado? Assim, ontem na live de... Foi ontem, não. Foi anteontem. Foi segunda-feira. Por algum motivo, os 2 segundinhos da música da Digievolução deu merda, tá ligado? Cara, Hugo, eu vou te falar. Essa minha internet, ela começou perfeita. Perfeito mesmo, tá ligado? Sem problema nenhum. Só que com o tempo foi indo pro saco, né? E... Acho que a tendência é sempre ir pro saco, né? Mas a net não, cara. A net não dá. A net, o meu... A gota de... A última... Eu tenho que comprar mais chaves, mano. Eu só tenho uma, né? Ah, eu tenho que comprar mais chaves. Puta que pariu. A net... Quando eu tinha ela aqui, cara, era um problema por dia. Toda hora era problema. E era problema no mesmo horário sempre, tá ligado? O cúmulo que da net pra mim foi quando veio um técnico aqui, tava falando com o administrador, né? Eu não sei nem se era mesmo. Lá no coisa. Aí ele falou falando com um técnico, mó filho da puta, né? Falou, porra, não sei o que esse maluco tem então não, caralho. Aí eu peguei o telefone do técnico e falei, ô filho da puta, eu também não, mas eu tô pagando essa porra, eu quero que funcione. Aí eles começaram a me tratar mais direito. Mas não deu muito certo ainda, né? Ainda ficou uma merda. Porque essa internet aqui, tipo, pode dar todas essas merdas, mas eu acho que os caras estão tentando, pelo menos. Não tá dando certo, mas tem tentativa, né? Na verdinha, na vermelha? Como é que é, Raoni? Cara, o pior de tudo, Ryugo, é que, tipo, foi acho que 3 segundos na música. Porque sempre quando tá tocando a música, eu já pulo e foda-se, né? É foda. Senhor Zaco, novidade nenhuma. Só a internet dando merda pra variar, meu amigo. É o de sempre, né? Acho que é o Fagner Special, como eu gosto de dizer. E como é que você está, senhor Zaco? E Raoni, pode falar o nome, cara. Não esquenta não, cara. Mas o YouTube é filha da putagem suprema, tá ligado? Com DMCA, cara. E lá é gritante mesmo. Aqui na Twitch rola de vez em... A única vez que rolou mesmo comigo aqui foi quando eu joguei DJ Max e deu uma treta com uma música do Marshmallow. Assim, beleza, né? Acontece. Mas no YouTube é direto. Cara, bruxo, a Tinha é uma das que eu ouço falar muito bem, né? Mas é aquilo, cara. É RNG se eles deixam ou não, né? Amanhã é o dia. Dia do quê, Zaco? E o Diablo 4, brother? Assim, vendo os vídeos, parece ser um jogo decente. Mas a real questão é... Eu vou botar fé em mais um Diablo de novo? Dessa vez não, tá ligado? Eu já cansei. Né? Meus dias de trouxa com o Diablo já acabou, graças a Deus.
Mano, o foda, a única internet que eu tenho certeza que sempre é uma merda é a Claro, tá ligado? A Claro é 100% bosta. Tipo, não importa onde você vá, a Claro é uma merda, tá ligado? Mas não é aqui que eu tenho que vir, cara. Aqui é o Warglass. Ai, meu Deus do céu. Secret of Evermore? Você vai zerar Secret of Evermore em live, Zaco? Não, então, Vitor, se ele entrar... Eu vou mandar real pra tu, meu brother. Se ele entrar no Game Pass, eu tento jogar ele de boa, tá ligado? Mas pagar pra jogar, meu brother? Não, tá ligado? Sério, Volcarona? Porra, tu deu sorte então, meu nego. Porque aquele é um tumor. Um tumor mesmo. Na verdade, ela começou aqui bem, tá? A Claro aqui ficou de boa. Só que, tipo, passou um mês de uso, foi pro saco, tá ligado? Do Higurashi? Meu Deus, mano. Única trilha sonora de jogo que deu treta pra mim aqui, Ryugo, foi de Garage. Mas Garage, o cara que compôs a música, ele fala mesmo que dá merda pra música dele, foda-se. Ele não liga, né? Mas assim, é filho da putagem do criador isso, pelo visto. Mas outros jogos nunca deram treta. Quando é música de jogo, não é música cantada, tá ligado? Então, não é aqui que eu tenho que vir, eu estou perdido. Será que tem que ir pra lá? Provavelmente. Nossa, brother. Aqui só tem a Oi, a Claro, ambas coaxial e essa FHP que eu uso, FHP Net. Que é a... Como é que é o nome? Que é fibra, né? E assim, cara, brincadeiras à parte, a internet pode dar merda pra caralho. Mas ela costuma ser de boa. Isso começou há um tempão. Começou, tipo, em 7 meses de uso. E tá aí até agora, né? Não é... Olha aqui, tu vai se fuder, Zaco. Eu já me achei, tá, meu irmão? Não estou mais perdido, eu acho. Eu sou Keb? Que porra é essa, Marcos? Sério, Hugo? Suzuki Bakuhatsu? Dendi, que porra é essa? Não conheço esse nome. Eu estou com medo, mas estou interessado. O último nome bizarro que o pessoal colocou foi aquele. Foi o Cruz que colocou aquele Speed Bike, não lembro o nome. Que era bem interessante. Estranho, mas interessante. Vou pegar umas carnes de Lula que eu tô na merda. Pera aí, como é que é? O que o bruxo falou que eu não li? Eu era ingênuo, tinha me chamado pra ir lá com um parceiro. Como é que é? Ah, pro Facebook? Não. Cara, assim, eu vou falar a verdade pra tu, tá, gente? Toda plataforma é ruim pra criador pequeno. Ponto. Seja Facebook, seja YouTube, seja Twitch. Tá ligado? Porém, pelo que eu vi, o Facebook é o pior de todos. Pior, pior mesmo, tá ligado? Wagner, por que você não foi pro YouTube, então? Na verdade, eu vou te falar, o YouTube ele só tem um grande pró em comparação à Twitch, na minha opinião, que é o fato de ele usar IPv6, não usar IPv4. Tá ligado? Então, tipo, eu não sei, né? O foda do YouTube é que o chat é uma merda, lá não tem um terço das interações legais que tem aqui na Twitch. Então, tipo, né? Ah, cadê a igreja? Aqui, igreja. Não é você, cara. É a igreja. Saudade do mixer. Eu não peguei a época do mixer, cara. Não dependa da sua magia durante a última luta contra os anões. Você pode usar o Battle Helmet e o Battle Suit só quando você tiver a Dragon Slayer. Sim, isso é uma piada de... Como é que é o nome? É uma piada de... Da Falcon, tá? Você não irá conseguir retornar para nós, a Dragon Slayer, até a gente ter a verdadeira paz aqui. Esse anel irá abrir a porta para Dortmoor. Tome e vá. PS, não é Ring of the Dwarf. É Dwarf com O, tá? E eu não sei por que isso, mas tudo bem. Deixa eu só ver com o bagulho, ele pega o Ring of Dwarf. Agora a gente tem que voltar lá para cá do garagem. Lá vai do garagem. Ele vai grindar, mas eu não preciso grindar porque eu tô full do dinheiro já, né?
E aí a gente tem que ir lá na casa do caralho de novo. Pera aí. É, é isso mesmo. Agora a gente tem que ir lá na casa do cacete. Vamos lá. É D-W-O-R-F, ô Volcarona. Mixer é tão caro. Cara, o foda, eu vou te falar, gente. É, eu adoro que existe a competição entre plataformas. Mas a verdade é que, tipo, não tem como uma plataforma nova entrar no meio. O custo de você manter uma parada tipo a Twitch ou o YouTube é gigantesco, tá ligado? E não é viável uma empresa nova entrar nisso, tá ligado? Não, não, mas o Lobo, isso aqui é de 1986, tá ligado? Não era, do off não era... Muito bom, Hugo. Esse eu pode colocar, eu tenho ele. A compra da Microsoft... Como é que é? O da Blizzard? Hugo, está aceito, viu, seu puto? Não se preocupe. Esse eu tenho, eu ganhei o código dele. Cara, mas então, o foda do YouTube, o Volcarona, é essa falta de interação no chat com o streamer, né, no caso. Assim, não... E um ointment. Eu não tô falando que aqui é perfeito também não, tá, galerinha? Porém... Aqui, essa questão de interação é melhor, tá ligado? Mas, Fagner, por que você quer interação com o chat? Porque é divertido, né, cara? É legal, vocês mandaram as zoeiras e... Os sonzinhos e as animações, eu gosto disso, né? Porque eu vou... Uma parada que eu sempre falo de streaming é que a treta mais importante não é nem o conteúdo que você tá passando, e sim a interação com as pessoas no chat. Tá ligado? Então eu levo isso ao pé da letra. Posso estar errado, posso não estar errado, foda-se, tá ligado? O que importa é que eu estou errado. Não, pera. Como é que é, Zaco? É aqui que tem que vir? Ah, não é aqui. Puta que pariu. Tô perdido novamente. Reinhardt? O que que tem Reinhardt pedindo? Quer que eu fale Xing Reinhardt aí, seu filho da puta? Opa, que porra é essa? Que porra é essa, cara? Ah, merda, eu odeio esse pulo. Eu até pensei em um tempo em migrar pro YouTube, né, gada? Não vou mentir, não, mas... Mas, tipo, não rola, tá ligado? Lá falta muita coisa ainda. Se lá amadurecer, é bom, porque aqui vai ter treta de... Vai ter competição, né? Quer dizer que o Joefinho e o Beijo vai ter que gastar um trocado pra melhorar. Mas a coisa que me deixa mais puto aqui... É a falta de PV6 pra streaming. Isso ia ser muito melhor, tá ligado? Ia dar muito menos problema. Falta duas coisas no YouTube? O que, Zaco? Não é aqui também. YouTube é feito pra vídeo? Sim, exatamente. É outro público? Então, cara, eu concordo contigo em parte, tá? Não vou negar não, Zaco. Mas eu ainda acho que, tipo, é um tipo de conteúdo parecido, entre aspas, do público, no caso. Por quê? Porque são pessoas que gostam de ver conteúdo mais longo. Filha da puta. Não é o moleque que tá vendo Dig Dug, que é um vídeo de peido em 2 segundos e acabou, tá ligado? Cara, então, Rony, isso daí, cara, eu não vou negar. Eu vou ser o advogado do diabo, tá, cara? Eu não sei se tá pagando mal mesmo. Pelo custo que isso aqui deve ser pros caras, tá ligado? E assim, beleza, da Amazon, da MMA e tudo mais, mas ainda assim é um custo grande, tá ligado? Acredito sim que tinha que ter uma parcela maior pra galera que tá streamando, não vou negar, tá? Mas ao mesmo tempo eu não posso falar que é certo ou errado, tá ligado? Dessa vez eu tenho que ser advogado do diabo, cara. Mas a treta pra mim, a treta real que poderia mudar aqui seria algum tipo de incentivo à... Descoberta de gente nova? Interrogação? Tá ligado? Ah, esse aqui. Ah, era Hugo! Mano, eu lembro de Hugo, cara. Não, tem chororô. Esse jogo acabou. É esse? Mano, eu amo. Amo. Hugo. E tem muito jogo do Hugo, tá? O Hugo não é o Hugo, é o Hugo, tá, gente?
Infelizmente, o Ryugo não é um goblinzinho que anda pra lá e pra cá. O Ryugo é o Goblin de Cold Steel, tá? Ele é outro tipo de Goblin. Não, tem chororô. Este jogo acabou. Cara, eu sempre me perguntei como aquela porra funcionava, cara. Era muito incrível, tá ligado, aquilo. Devia ter um delay de 5 horas pra tu apertar qualquer botão naquela porra, mas eu sempre sonhei em jogar naquilo. Mas eu nunca consegui. E agora a gente tá na reta final do jogo. Cara, então, mas Christian, tipo, eu acho que... Na verdade, pra gente já era 50-50, não era? Pra gente pequena, se não me engano. Pra galera grande, que era uma porcentagem maior. E assim, cara, eu acho 50-50 justo. Não vou mentir pra você não, cara. Papo 10. O foda é que não é 50-50. Tem uma divisão quando o cara compra o sub e tem uma divisão quando você recebe o dinheiro. Aí é de cair o cu da bunda, tá ligado? Aí fodeu. Aí fodeu pra caralho. Olha o Goblin dançando. Tem algum cat, ô Christian? Nunca é assim, tá ligado? Tem que ter um cat aqui. Porque, tipo, é inviável você fazer um 95-5 de lucro. Cara, Hugo, na moral, ó, bate na minha bunda e me chama de querida, cara. Mas eu vou mandar um papo real agora que talvez vocês não concordem comigo. Mas foda-se, é o que eu acho. Uma treta da Twitch que me deixa muito bolado, cara, é... O TOS zoado dele, tá ligado? A gente, assim, não vamos ser hipócritas, tá, gente? Tem muito conteúdo softcore porn na plataforma que a galera abusa. E a Twitch impulsiona essas porra, tá ligado? Eu não tô falando que porque eu jogo joguinho... Ih, caralho. Que porque eu jogo joguinho velho, eu sou mais importante que quem faz outro tipo de conteúdo não, tá, negada? Mas eu acho isso errado pra caralho, tá? Tem um double standard fudido. Eu vi... Tem um brother que eu vi ele comentando que ele foi banido. Porque ele tava fazendo camisa... streaming com aquelas camisas de musculação, tá ligado? Aquelas camisas que tem isso aqui fininho, que o cara é todo bombadão que usa, tá ligado? Eu vi gente que foi banida por isso. E brother, tipo... Pera aí, 1, 2, 3, 4. Isso aqui tem que ser uma item room, né? Isso aqui não é uma item room. Deixa eu ver mais um, só precaução, ver se eu contei errado. Não é. Quer dizer que eu vim aqui à toa. Eu vou usar isso aqui pra recuperar HP, então. Cara, teve uma dona que dava fazendo... Swigrisuri, tá ligado? Na stream... Ela demitiu e ela foi banida por 3 dias. Ela fez de novo. E ela foi banida por 7 dias. Só isso. Cara, é zoado, cara. E o pior de tudo, quando o assunto é DMCA, o Raoni, eu não culpo a Twitch. Porque o buraco é muito mais embaixo. A gente sabe disso, tá? A gente sabe que o buraco é muito mais embaixo. Mas é aquilo, né, brother? Sim, exatamente, bruxo. 2 vezes, na verdade. Que é isso? Inimigo novo? Inimigo morto. Eu tenho que achar a catedral, cara. Aqui. Ah, ótimo. Eu tomei dano de veneno. Meu Deus, o veneno da respawn. Cara, então, Dendi. É o que eu falo, cara. Assim... Eu sempre falo, não, como é que é? Não culpe o pecador, culpe o pecado, né? Assim, a culpa não é nem da dona que tá fazendo essa porra. A culpa é da plataforma permitir. Sim, exatamente, Vitor. Ela fez isso. E dava pra ver pelo reflexo do espelho que ela tava fazendo. Tá ligado? E ela admitiu e foda-se, ela fez zoando mesmo, tá ligado? E aí, o nego bateu palma. Quem sou eu, né, pai? Como é que é? Ô, Marcos... O foda do DMCA é que a lei é falha, tá, gente? Assim, tem gente que sim usa DMCA zoado, tá, negada? É por isso que aqui eu nunca tento colocar música cantada no fundo e tal. Isso é treta. Sim, isso infelizmente tá contando como brecha do DMCA, né? É, eu tenho um anel. Ué? Eu tenho que pegar outro anel? Então não é aqui que eu tenho que vir. Vai te fuder, meu irmão. Infelizmente, isso é o padrão, né, Rony?
Mas a foda toda, cara, é que é aquilo. Cara, Hugo, prepare os ouvidos, que agora vem notícia estranha. Eu lembro que eu vi há um tempo uma dona que... ela literalmente só comia. Ela era uma dona muito gorda mesmo, tá ligado? E ela só comia, tipo, descaradamente, no OnlyFans, ela ganhava milhões com isso. É o que eu sempre falo, cara. É... Tu pode culpar quem está fazendo, tá ligado? Não sei se você está errado em fazer isso. Mas... o real culpado é quem aceita e quem partilha disso, tá ligado? Eita! Peraí, eu fiz merda. Ué? Isso aqui é uma trap? Isso aqui é uma trap? Não, não. Também tem minhas artimanhas. Como é que é? Pra quem é burro, hein? Meu Deus do céu, Rico. Não, então, Raoni, mas é o que eu tô falando, cara, tipo... tudo pode ser considerado... Tudo que é zoado assim... isso, na minha opinião, é zoado. Você tá incentivando a pessoa a comer até a morte, né? Mas é aquilo, cara. Quem sou eu, né? Eu só acho... não acho legal, né? Cara, se fosse assim... aí eu vou morrer se eu fizer isso, tá ligado? E eu não posso encostar no cabeção, cara. O cabeção me mata. Ele dá muito dano. Eu tenho que achar... puta que pariu, não é aqui, cara. Dragon Slayer está nas mãos do Rei dos Anões. Obrigado, eu já sabia disso. Vá ver o Guru no Castelo do Fraternal. Não é aqui que eu tenho que vir, então. Eu estou muito perdido. Cara, eu vou te falar o maior crime. O maior crime na temática da minha stream, ô bruxo. Eu não gosto de coxa de frango. Gosto de sobrecoxa desossada. Mas com osso eu sou fresco pra caralho pra comer, tá ligado? Então por que você fez o coxito, Fagner? Porque eu pensei que ia ficar engraçado. E ficou, tá ligado? Eu peço desculpa. I failed you. Blasphemous, ótimo jogo. Eu acho, tipo... sei lá, mano. Internet como um todo, né, cara? É que nem aquela dona do cuscuz, tá ligado? Que a gente tanto zoa, né? Eu não acho ela errada, tá ligado? Ela tá ganhando uma grana fodida fazendo idiotice. Né? Mas... o foda é quem aceita essa porra, cara. Isso se aplica a todo problema de toda indústria, tá, gente? Jogo também. Jogo se aplica muito isso. Peito de frango? Peito de frango é bom, cara. Mas se você for fazer uma parada que precisa de mais gordura, peito de frango vai ficar muito seco, né? Então, dependendo da comida, é melhor você usar sobrecoxa. Porque a sobrecoxa tem mais gordura, então ela é uma carne mais saborosa. Se você for fazer, tipo, empadão e tudo mais, aí peito de frango é melhor, né? Ou no pior dos casos, você faz sashimi mesmo. Só vai dar mais trabalho de destrinchar ele, né, mano? Mas é bom pra caralho. Tá, não é... não é pra cá que eu tenho que vir de algum modo. Sassamitos, não seria mal fazer isso, viu, Osako? Mas eu não sei se ficaria legal um sashimi, né? Como ícone e tal. Eu não sei. Eu também não sei como fazer um sashimi, né? E trocar agora coxito, né? Que já tá... eu tenho N coisas com coxito. Olha, Marcos, ainda bem que o David Jones tá aí pra salvar a gente na indústria, né, cara? Mas a coxinha de frango, tipo... é porque o ícone... Eu fiz pensando no ícone, tá ligado? A coxinha de frango não fica tão legal como a coxinha de frango, tá ligado? Não parece uma coxinha, um ícone pequeno. A coxa de frango com osso é muito icônica, tá ligado? Parado o que, Rony? Pera aí, que aqui é o segredo. Aqui é uma dungeon? Meu Deus. Meu Deus, cara. Mano, eu tô muito na merda. Eu não sei. Eu tenho que pegar Dragon Slayer, mas eu não sei onde é Dragon Slayer, tá? Não que eu normalmente saiba das coisas, tá, gente? Mas agora eu realmente não sei. Será que pode ter dungeon dentro de dungeon? É o Exhibit isso aqui, tá ligado? Salamita é muito bom, cara. Pena que é caro, né? De vez em quando o mercado aqui perto de casa tem um...
aqueles produtos próximos de ficar podre, né? Aí eles vendem salamitos a R$1, aí eu compro, tá ligado? Eu não minto pra você, gente. Aqui nós fala a verdade, tá ligado? Aqui nós fala a verdade. Ótimo. E eu não posso pular aqui. Agora eu tô confuso. Coxinha comum que não vai ficar parecido se você colocar um molhinho de pimenta ao lado. Mas olha, molho de pimenta não é perfeito. Não, pera aí, mano. Coxinha, o melhor condimento pra você colocar na coxinha é o requeijão, né? O catupiry, né? Que a galera fala. Sério, Marcos, eu achei gostoso, cara. Assim, não é um salame premium, claro, né? Não é um bagulho que você vai... Caralho, cara, que bagulho bom, meu. Mas é gostoso, eu gostei, sinceramente. É aqui que eu vou pegar Dragon Slayer. É aqui. Eu sinto o cheiro de Dragon Slayer aqui. Qual é o cheiro de Dragon Slayer, cara? Lavanda. Falei, porra. Fala comigo. Os anões... Ai... Os anões falaram que o meteoro era um mensageiro cósmico. Ué, amigo. Não é você que vai me dar? Não é ele que vai me dar. Pera aí agora, agora eu tô confuso aqui. Pera aí. Pera aí. Agora fodeu, irmão. Jesus do céu, eu sou muito burro, cara. Não, cara, você é burro, cara. Cara, como você é burro, meu. Como você é burro, cara. Eu já sei que eu tô errando, quer ver? Pera aí. Eu passei por uma cidade. Pera aí, pera aí. Dito que você joga é burro, cara. Não, você só faz merda. Você ganka o top nos 8 minutos de jogo, cara. Não. Mano, eu queria... Na moral, essa arma que eu... Acho que foi o bruxo que falou, não sei. Da coxa de frango. Eu queria muito jogar de martelo só pra usar ela, tá ligado? Não, mas essa que é a questão, ô Marcos. Eu não tô usando um guia. É um vídeo do cara comentando as paradas. Então, sem áudio é difícil, viu, cara? Não é um guia, né? É difícil, acredite. Aqui, tem uma rola aqui. Deixa eu matar a rola. Ótimo. Isso aqui é um ointment. Isso aqui me deixa meio imortal. O que ele faz com o ointment? Tá, peraí. Tem que ser rápido. O que ele faz? Ah, fudeu. Ele usa wing boots. Ah, fudeu, crianças. Eu não sei se eu vou conseguir fazer a mesma estratégia dele. Porque eu não tenho uma bota de uma wing boots aqui. Tem que dar uma volta fela da puta. Então eu ligo o áudio, não, vai ficar muito confuso pra vocês, cara. Não, que maria comprar Wing Boots, mano. Aqui no... Eu não sei o que é isso. Merda, veneno. O veneno dá knockback também, obrigado, jogo. Fudeu, o ointment acabou. Me dê poder, poção. Me dê poder. Compre, Vitor, mas com requeijão. Calma aí. É hora de botar o meu Gamer Power à mostra. Só espero não ser preso. Na verdade, eu sou burro pra caralho. Quer ver? Eu vou explicar pros senhores o que eu fiz. Tá, tirando morrer. Isso aí vocês já entenderam, né?
Pera aí. Confia que tá certo. Peraí. Vai dar certo, crianças. Vai dar certo, confia. Agora vai. Quer ver? Agora vai, filho. Eu falei que eu ia conseguir, porra. Então, lembra que lá no começo do jogo eu peguei aquela Hourglass? O que é que ela faz? Ela para o tempo de todo do jogo, né? Porém, bosses ela não para tempo, ela deleta projéteis. E esse bicho só faz isso, basicamente. Então eu fiz um quick kill nele. E agora a gente tem um equipamento especial, mas eu não posso usar ainda, Dragon Slayer. Na verdade eu posso usar. Mas Fagner, o que é a Dragon Slayer? Dragon Slayer, senhoras e madames, é basicamente o coração da Falcon. Foi onde começou todos os jogos dela. Xanadu veio de Dragon Slayer, Legend of Heroes veio de Dragon Slayer e YS não, YS foi sempre YS porque YS é especial, né? Seu Sans, como é que você tá, meu nego? Com a boa, seu puto? De primeira e perfect ainda, nem tomei hit, cara. Agora fudeu, que eu não sei. Outra coisa estranha desse jogo é que a gente só pode equipar a Dragon Slayer se a gente tiver todo o set do jogo. O Battle Helmet e o Battle Suit. Porque você não pode usar escudo com ela, ela é uma espada de duas mãos. Deixa eu matar essa bagulho de... Eu não sei o que é aquilo. Demon? Não, Demon. Que Demon? É Dragon Slayer. Eu acho que não, bruxo. Dá uma olhada pra mim, mano. Confirma e me manda. Qualquer coisa pode mandar já, viu, cara? Porque até amanhã eu tô aceitando o jogo. Melhor, até hoje, né? Porque senão vai ficar muito ruim pra pegar. Goblin Slayer? Não, esse mangá aí foi uma decepção fodida pra mim. Cala a boca, Ryugo. Isso aí foi uma decepção absurda pra mim. Eu fiquei muito bolado com isso. Wagner, a Dragon Slayer é a arma mais forte do jogo? Em questão de dano, sim. Em questão de hitbox, não. A Giant Blade é melhor do que ela em hitbox. Fala com o anão aqui. Fala comigo, anão. O monstro que você acabou de derrotar é o Rei Grief. O Rei dos Anões. O mal. O The Evil One mudou sua aparência. O Rei protegeu a espada do mal, do Evil One, em esconder ela dentro de seu próprio corpo. É. Use a espada para derrotar o Evil One na fortaleza. Isso vai abrir a porta para a fortaleza. Demon's Ring. Viu? Foi fácil. O dragão era o rei dos anões, sim. Mas ele foi mudado, né? Pelo mal. O mal. Se tornou Boob Slayer, sim. Cara, o pior de tudo é que Demon Slayer começa sendo uma Dark Fantasy, né? Foi bem legal. Só que depois ele vira um Isekai, basicamente, né? Pra mim não deu, tá ligado? Senhor Cruz, e existe hora ruim de você chegar, meu amigo? Seja sincero comigo, meu brother. Claro que não. Agora fudeu, porque eu tenho que voltar na cidade pra eu comprar poções. Potion Seller, I need your strongest potions. You can take my potions, warrior. Agora fudeu. Vai demorar um tempo, tá? Mas eu suponho que vai ser rápido. Demon Slayer, cara. Dragon Slayer. Rise of the Dead? Pode ser também, Isaac. É uma boa um jeito de falar. Cara, eu nunca entendi esse meme do Potion Seller, mas eu gosto dele, tá ligado? Tem uma versão que é em autotune que é muito boa ele. I need your strongest potions. You can take my strongest potions, warrior. É muito bom.
Jesus amado, nada. Esse porra do café foi o que, cara? Plantar o café e a porra toda, meu nego? Jesus amado do céu, mano? Mas tudo bem, sem treta, viu? Seja bem-vindo de volta, meu nego. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Eu peguei o Ring of Demon. É, agora mesmo que a gente tem que ir lá matar o cara. Deixa eu só voltar. Eu tenho que voltar na cidade pra comprar potions. Buba? Que buba, Rafa? Não tem buba, tem... É, eu esqueci o nome desse jogo, mas é legal. É... Isso. I need your strongest potions. Cara, agora essa merda vai ficar na minha cabeça, né, cara? Eu odeio tanto vocês. Na moral, irmão. O João Cobrinha ali vai morrer. Ótimo. Wolf Among Us, isso mesmo. Eu lembro que eu joguei há muito tempo o primeiro capítulo. Bem legal. Pera aí, deixa eu ver aonde eu volto. Dependendo de aonde eu volto, vale a pena morrer. Não tenha pensamentos negativos. Lembre-se do seu mantra. Oh! Eu acho que valeu a pena. É, não, não valeu a pena, não. Não valeu nem um pouco a pena, eu tô fudido. Eu tô agora que eu vi meu HP, eu tenho um de HP. E eu não tenho poção, né? Não, mas eu tenho um plano. Só espero que o meu plano dê certo, por causa do João Cobra. Vocês viram que vai ter um jogo de cobra? De Space Cobra? Que foda, né, cara? Eu fiquei muito caralho, cara. Lembram de cobra? Que bizarro. Zawardo! Sim. Sim, é um... É o Cobra, né? Não é Space Cobra o nome. Eu sempre chamei de Cobra o nome do mangá. Do anime, na verdade. É um cara com uma jumper suit vermelha e com uma mão de metralhadora. Não, mas esse que é o problema, Marcio. Só tem um hit. Né? E eu não quero... Assim, eu não vou falar que eu não tô abusando de save state, mas é muito foda, né? Ter paciência pra esse jogo, gente. Peraí. Ah, eu não voltei pro lugar que eu tinha que voltar. Não voltei pro lugar que eu tinha que voltar mesmo. Tô no problema certo, como errado. Nunca ouviu falar? Sério, Up? Bota aí, Space Cobra. Ele é tipo... Como é que eu vou explicar cobra, cara? Imagina um Bebop antes de Bebop. Mas com um personagem muito mais anime do que Bebop. E sem o drama, tá ligado? É só o cara só merece. Ele é o Golgo 13 do espaço. Vocês conhecem Golgo 13, né? Gorgo Satin. Uma puta, meu irmão. Foi. Não sou boomer, vai nessa, peidinho. Tô ligado. Vocês não... Pera, vocês não conhecem Golgo? Sério? Vocês não conhecem Golgo? Mano. O que tão ensinando na escola hoje em dia pras crianças, cara? Naruto? Porra. É sensei mesmo, gente. Gogo é? Gogo? Não é Gogo. É Golgo. Golgo 13. Tuktogo o nome dele. Não é o nome dele, né? Ninguém sabe o nome dele. Mas ele é tipo um 007 da vida. Só que ele é muito mais legal que o 007. Amigo, você pode vir aqui rapidão? Só dar um oi? Obrigado. Eu acho que aquele é um anão. Ele é baixinho. Rafa, tu vai se fuder, viu, seu porra? Eu tenho que ir na cidade pra comprar potions. Porque eu não tenho nem mana, nem pra coisa pra enfrentar o último boss. E o último boss é imune à magia. Então a gente tem que cair na porrada com ele. Obrigado por... Ele falou obrigado por esperar, mas ele não esperou. Meu Deus do céu, cara. Eu não tomei um soft lock, tomei? Eu não tomei um soft lock.
Já sei, já sei, já sei. Calma. Isso. Meu irmão, tem essa não, cara. Mas essa que é a questão, Sans, eu não tenho bombas aqui. Isso aqui é medieval. Ah, é medieval, mano. Cara, então, Cruz, anime eu também nunca li, não. Eu nunca vi anime de Gogo, não, mas tem um muito antigo. Eu já li o mangá, que é... Tá foda, irmão. Tá difícil. Tá difícil. Game Design is my passion aqui, gente. Parece que eu vou ter que engolir o meu orgulho e ter que voltar pra, pra cidade anterior. O bom é que eu volto com dinheiro já, né? Então... Deixa eu comprar aqui potions. Eu vou só acelerar o jogo, galerinha. Pra comprar potion que demora, né? Quero comprar, me ver isso aqui. E como eu falei, dá pra você abusar disso pra começar com mais dinheiro, né? Então eu comecei com 13k, que é o suficiente pra eu comprar tudo que eu preciso agora. Não preciso mais comprar equipamento caro nem nada. Poção. Poção. Ótimo. Agora foi. Cara, não, no braço vai tomar no cu, Cruz. No braço não dá não, irmão. No braço é difícil, tá ligado? Playing game... O que você quer dizer com isso? O que você quer dizer com essa porra? Eu não entendi. Hein? Pode me explicar, amigão, por favor? Na moralzinha? Filha da puta, mano. Você ficou aí mandando trash talk de eu jogando mal, mas eu não jogo mal, gente. É só porque eu estou criando conteúdo. Eu sou um web influencer, tá ligado? É isso que a galera... Que os jovens gostam de ver, as pessoas perdendo nos joguinhos, não é? Ah, tô sabendo, tô sabendo. Filha da puta, cara. Filha da puta do caralho, mano. Olha aqui, ó, Rafa, tu vai tomar teu cu, viu? Aqui era uma cidade, ó, eu nem sabia. Assim, eu podia reclamar que o jogo não dá uma indicação clara. E ele não dá uma indicação clara de que é uma cidade, mas esse não é o problema. A esse ponto já era pra eu ter desconfiado. Eu só espero que eles vendam elixir aqui. Seu peidinho, você vai lá, meu nego. Ó, um beijo pra ti, seu puto. Se cuide e até a próxima, meu nego. Vai lá, meu irmão. Eles vendem até a arma aqui. Enrola, vai lá, meu nego. Bom trampo, seu puto. Vende elixir, vende elixir, vende. Não, não vende. Caralho, 2 pontos a porra da poção. Vou comprar, foda-se. Tem dinheiro, irmão. Tô milionário mesmo. Meu tio é o Jeff Bezos. Aí, viu? O Marcos falou a verdade, cara. Graças a mim. Ai, eu fui o primeiro... Eu fui o primeiro streamer brasileiro a falar mal da indústria de jogos, tá ligado? Ela mudou por causa de mim. Até quando o Wesker aparecia no Resident Evil 4, eu estava lá pra reclamar. E vocês não me dão crédito, cara. Para de ser babaca, viu, mano? Eu adoro esse cara, mano. Na moral. É a primeira vez que eu rio tanto quanto uma idiotice na internet, tá ligado? Nossa, não, a primeira vez, né? Mas em muito tempo. Faz tempo que não é uma boa idiotice dessas, né? Agora a gente vai matar o grande cara do mal. Que é literalmente o mal. Ou The Evil One, né? O do mal. Fagner, o que que é... Ah, eu postei em veneno. Ah, que eu não posso ir pra cá, o jogo me dá knockback. Legal, né? Sanji, não. Cala a boca, Sanji. É o malva... Adorei o nick. O nome dele é Malvadeza agora. E ele é bem malvado, como vocês vão ver daqui a pouco. Ele transformou o rei anão em um dragão. Então isso é do mal já, né? F is for fun, we having together. U is for you and me. N is for anywhere and anytime at all. Here under the deep blue sea. Na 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 na. Escondido. Não, pelo amor de Deus, cara. Ele é um anão, ele já era um bicho sinistro, tá ligado? A gente pode entrar aqui. Agora fodeu, eu não sei onde tem que ir. Opa, acho que aquilo é uma poção, quer ver? Se for poison, eu vou ficar meio puto.
Eu acho que é a nona vez que eu falo isso aqui já, viu? Oh, cai. Ah, um cabeção, merda. Sim, meu inventário é todo poção vermelha, necessário. Você precisa matar eles, Fagner? Não. Tenho tudo que eu peço no jogo já, então. Agora é só continuar. Ah, acho que não dá, né? Não dá. Então vamos pra cá. Boss. Ei, boss. Give me the pulse, please, boss. Tá, não tá fazendo assim. Eu tô caindo e tô subindo ao mesmo tempo. Foda-se. Não, rei elfa, foda-se. Quem liga pra elfa, cara? Casca de banana gigante. Cara, eu não vou mentir, não. Isso aqui tem um tio confuso, viu? Assim, um tico ainda tá muito confuso, na verdade. Eu tô sendo jogado pra lá e pra cá, igual um idiota. Ah, Glovo. É um bom... Isso aí é uma boa forma, assim. Assim, eu não posso falar que eu estou de acordo com isso, senão eu sou preso junto de você, mas... Estou de acordo... Não, pera. O que é aquilo ali? Cara, os elementos desse jogo são muito estranhos. Ah, uma rola. Esse aqui eu tenho que matar. O bom é que a Dragon's Lair dá tanto dano que esses bosses viram inimigos normais, tá ligado? A foda é que eles ainda são chatos. Pera aí. Ih? Não. Eu não vou enfrentar você, amigão. Ah, te fuder, viu, dragão? Sim, essas pedras são tão irritantes quanto parenta ser, viu, gente? E eu tô quase morrendo já, peraí. Vou cair aqui e dou pro tiro pro lado contrário. Ai, é ali que eu tenho que ir. Mas não dá pra eu pular ali. Ali que eu tenho aqui, ó. Se eu tivesse uma Winged Boot, seria perfeito, mas eu não tenho. Mas, Sans, tudo é real se você tem imaginação. Ou você esqueceu de Bob Esponja? Na verdade, o Rei Elfo é o cara que manda a gente na quest, agora que eu tô pensando nisso, né? Tá, não é aqui. Ah, esses filha da putinha tá foda, mano. Eles dão... Ah. Não era pra ter caído. Tudo bem, eu pego o pão aqui. Aqui é um bom spot pra se curar, pra falar a verdade. Sem gastar poção, claro. Foda-se, gasta mais... Ui! Tá difícil, crianças. Tá difícil, mas vambora. O último que morre é a esperança. Eles dão XP. Ó, oh, dá pra dar um auto farm aqui se você for psicopata. Não que XP nesse jogo faça alguma coisa, né? Mas tudo bem. Ih! Vai lá, Ryugo. Se cuida, seu puto. Eu ainda tenho um... Eu esqueci o nome dele pra matar. Não é nem... Como é que é o nome? É o Evil... É o Malvadeza. É o Malvadeza. Tem que matar o Malvadeza ainda, cara. Ah, tá. Tem essa magia aqui, ó. A magia nova que eu peguei. A Tilt, ela vai pra cima. Ó. É estranho. É um arco muito estranho que ela usa. Mas ela é forte pra caralho.
Brigadão, seu Ryugo, se cuidem, seu puto. Ah, não é pra cá. Como é que é? Não existe nas pontas? Como assim, ô Sanji? Não entendi o que você quis dizer. Não é aqui. Claro que você tá andando em círculo, sim. Bastante. E aqui eu voltei pro começo. Aqui não. Meu Deus, mano. Isso aqui é um... Isso aqui é a primeira dungeon... Dungeon, tá ligado? Não é uma linha reta isso aqui. Assim, eu não sei se é melhor isso aqui ou dungeon mais bobinha, né? Eu prefiro a mais bobinha, na verdade, foda-se. Mas tá difícil. Ah, vai lá, o Narda. Não, então, o Christian, dessa vez eu vou ser advogado do diabo, tá, cara? De novo, né? Mas não é que game design ruim. É porque, infelizmente, é coisa da época, né? Infelizmente, é o mal necessário, cara. Isso aqui é o que fazia da época ser a época, né? Até porque nessa época eles tinham que fazer essas porra pra ir pra... Ah, aqui mesmo. Sans, você já sabe, não é? Tem que vir aqui. Ué. Tá. Eu não aceito isso. Mitomenai. Eu tenho que ir ali perto daquele veneno. Então, Lari, como é que tu tá, mano? Qual é a boa, mulher? Queres brown? Eu aceito, mano. Meu almoço foi... nada. Nutella? Não sou muito fã de Nutella não, viu, mano? Mas é gostoso. Eu gosto de brownie puro, tá ligado? É uma delícia. É estranho como é que a porra de um bolo solado é tão bom, tá ligado? Vai entender. Já trata, tá cansada? Olha, mano, aproveita pra relaxar, viu, cara? Trata de descansar, hein, cara? É o que eu sempre falo, lembre-se de descansar, gente. Primeiramente vocês cuidam de vocês, depois vocês fazem o resto. Tá aqui no Street Fruit é bom, cara. Tem gosto de... Eu não sei, alguma coisa. Mas tem gosto. Eu tô perdidão agora. Veneno. Tá, agora fudeu. Deixa eu ver aqui um negócio. Como é que o cara... faz pra chegar no boss. Ah. Tá. Não é aqui que eu tenho que vir. GIF mandado? Pera aí, meu nego. Deixa eu pegar aqui. A guerra dos GIFs. Bara. Cadê? Ótimo GIF, senhor Sans. Ótimo GIF. Eu dou pra esse GIF um pepino de 10, cara. Ótimo GIF. Olha, gente. El pepino dançante. Sans está vidrado no El pepino. Pepino, espaguete. É aqui que eu tenho que vir. É subir aquela escada ali. Então não é por aqui. Pera aí. Agora tem que ver como é que eu vou pra lá, né, meu brother? Uma Winged Boots eu já estaria no boss aqui, tá ligado? Cara, então, Nutella não é ruim, tá ligado, gente? Não é essa a treta da Nutella. É porque eu acho que não é tão bom quanto a galerinha fala, né? Eu gosto mais de doce de leite, pra verdade, viu? Eu tô de boa lá, só probleminhas da internet pra variar, né? E nego inventando 700 milhões de desculpas já. Tá foda já, mas... Cara, Sans, eu não consigo desenhar no estilo do coisa, tá ligado? Infelizmente. Ih, acho que a gente tá no caminho certo agora. Ah, não, tô não. Aqui não é o caminho certo, não. Cara, Kinder Ovo. Kinder Ovo não é ruim. Chocolate. Deu mais uma travada? Ah, meu Deus. Galerinha, de coração, cara. Desculpa por essas tretas, viu, pessoal? Desculpa mesmo, brother. É foda, né? Tá ligado? É Rita. Vocês viram o cara falando, né? Que... É. Parece que eu tô falando com uma porta às vezes. Ih, diabo.
era. Você não curte Pizza Tower, Zaco? Sério? É um jogo tão legal, brother. Travada da net, ô Narda. Pera aí que isso aqui é uma área nova. Essa área aqui, né, no caso. Ah, porra. É bom o jogo. Ah, uma Power Glove ali. Não é isso que eu queria fazer. O que, Osako? Fica ligado pra quando os 25k voltar, hein, Sans? Não é aqui. Será que eu tenho que cair aqui? Mano, essa porra desse pulo é impossível? A cobra bugando ali. Wario Land? É, ele lembra mesmo. O brother que fez o jogo, ele fala que teve... É, não é... Como é que é o nome? Inspiração? É, inspiração no... Como é que é o nome dele? No Wario Land, tá ligado? E o Wario Land é um puta jogo. Quem nunca jogou, jogue, viu, gente? É muito legal. Ótimo. Agora eu consigo ir pra aquele lado, eu acho. Era o tempo todo eu tava na porta do lugar certo. Só que eu não conseguia passar porque eu precisava da magia tilt ali. Vamos lá. Agora é hora de matar o malvado. Espero que não seja o favorito de vocês. Piada de Minion. Banana. Desculpa. Eu me sinto triste de ter feito essa piada, não vou mentir. É ele? É el Mavadon? Ele é bem forte. Ah, eu dei mole já. Também é que eu tenho 5kg de poção. E eu vou ter que usar todos os 5kg pelo visto. Wagner, que você não bate nas pernas dele, ele não toma dano nas pernas. Feliz em ter você de volta, são os seguros, safe, foda-se. É, vai demorar tempo, mas os elfos e os anões vão ser amigos. E voltar a paz para essa terra, assim como ela era. Eu entendo que você vai embora para continuar a sua jornada. Mas que cara, mas que rapaz cheio de energia. Supremacia. Na verdade, humano é uma das raças menos zoadas, né? Mas eu não gosto de elfo. Sim, é bonitinho. E o mais legal é que eu não sei se vocês lembram, mas quando vocês começam, quando começa o jogo, a gente... Deixa eu ver se dá pra... Não dá. Deixa eu acelerar. Não, ele fica pra sempre nessa tela agora. Tá ligado? Ó. Ah, não, ó. Acabou o jogo. Quando a gente começa, a primeira coisa que a gente vê é isso. É a terra desolada, toda fodida, tá ligado? E quando a gente vai embora, é a terra bonitinha, linda, cuti-cuti, tá ligado? E bem, esse foi Fazanatu. E tipo, ele não é um jogo ruim, mas ele também não é um tipo um jogo incrível. Pra época ele é muito legal, muito absurdo, né? Pra época, claro. Pra hoje em dia ele é um jogo com bastante problema e tal. Mas eu ainda acho ele um clássico, tá ligado? Eu ainda acho ele, tipo, um dos melhores jogos, um dos melhores action RPGs do Nintendinho, sabe? A real treta dele é a dificuldade do combate e o quão punitivo ele é. Por quê? Tu tem uma barra de experiência. Qualquer pessoa com meio neurônio vai pensar... Karateka, como é que tu tá, mano? Agora que eu vi que era tu, seu puto. Qual é a boa? Deixa eu dar um zoom rapidão pra gente conversar melhor.
Wagner, por que que você vai terminar a live mais cedo? Então... eu vou terminar mais cedo porque eu quero parar pra ver o bagulho do overlay, né? Que eu tenho que fazer e tal. Eu quero fazer um teste pra sexta mesmo, então... quero dar uma... aproveitar que a gente terminou o joguinho, né? Então... junto o único... vai se fuder, Marcos. Junto o útil ao agradável. Você é o nosso imperador agora. Como é que é, Karateka? Mata os elfos, meio deixa as elfas. Ah. Não, mano, eu não gosto de elfo, porque normalmente elfo em história é sempre um bando de maluco mágico, nariz em pé do caralho, tá ligado? Aí eu fico puto pra cacete. Não, não é nem speedrun, eu já tenho um rabichinho aqui pronto. Eu só quero ver como é que vai ficar na prática, né? O meu medo é ficar muito pequeno a tela do Gunpla. Qual foi a primeira pessoa que teve o efeito... hã? Primeira pessoa que teve o efeito OBS? Eu não entendi nada, Sanji. De coração, cara. Eu juro que eu tô tentando entender, mas não tô entendendo. Exatamente, Volcarona. Isso eu não gosto, tá ligado? São um bando de fela da puta, cuzão pra caralho que... olha, cara, como eu sou foda. E camisa... tem que ser camisa em B, né? Porque quem usa gola em B costuma ser meio cuzão, né? Olha, cara. Eu sou foda pra caralho, irmão. Eu sou foda. Eu odeio esse, gente. Arteca, me explica essa porra do diávolo, eu não entendi. Eu realmente não entendi. O V de Wagner, não, Zaco. Porra, é o V de... vai se fuder, mano. Não sei. Eu tentei pensar em algo melhor, mas não deu, tá ligado? Se bem que Wagner é como o pessoal... a maioria da gente fala o meu nome, né? A galera sempre erra. Mas é normal, né? Então, tudo bem. E seus putos? Então, de noite... é que pariu, tá... caralho, Zaco, tu falou bagulho do Kinder Ovo, tá aparecendo agora anúncio do Kinder aqui. Zaco, você está hackeando meu computador para botar anúncios da Kinder? É isso que você está fazendo, Zaco? Veio de volta na Steam de novo. Ah, muito obrigado, Up. Obrigado por salvar a piada, cara. How does King Crimson works? Eu não tô entendendo, cara, a teca de coração, cara. Essa porra é de Jojo, não é? Acho que Diávolo é coisa de Jojo, se não me engano. Eu tenho quase certeza que é, na verdade. Nunca vi, não. Eu não sou muito coisa de Jojo. Eu parei de ver na parte 3, né? Parte 4, né? Eu não vi parte 4 completa. Eu fiquei cansado. Tá todo suado? Não, tá não, cara. Ah, é gordura mesmo, né? Tem a pele oleosa, senhor Léo. E como é que você está, seu puto? Deixa eu pegar aqui. E negada, deixa eu fazer uma pergunta. Vocês têm alguém legal pra dar raid aí? Deixa eu ver o que é isso aqui. King Crimson work. Sure, okay. He erases time. But what does that mean? How do you erase time? But stuff still happens in it. Cara, eu adoro o Tyrone, tá ligado? Eu adoro... desde que ele fez aquele meme do Roo Roo, fight the power, eu adoro isso, tá ligado? Terrível. O que aconteceu, Léo? Aqui sem ninguém legal pra mandar raid. Eu acho que eu tenho alguém pra mandar raid aqui então, viu, seus putos? Já que vocês não têm ninguém, eu já sei pra que eu vou mandar a raid. Não, eu lembro, Léo. Mas, cara, tu ainda tá... assim, claro que tu vai tá zoado, né, porra? Pelo amor de Deus. Mas, meu nego, tenta, tipo, distrair a cabeça, tá ligado? Porque é foda, não tem solução. Mas... infelizmente, cara. Tenta tirar um tempo pra descansar. Para de desenhar teu... para de desenhar os commission estranhos, pelo amor de Deus, mano. Manda raid pro Gaul... o que é Gaulês? Ah, é o maluco do CS, não é? Que tá jogando CS2? Já saiu o CS2? Tá pra sair, né? Se ele sair de graça, eu jogo. Ou se ele sair como um update do, de graça pro primeiro, né? E, galerinha... deixa eu não, não, Léo. Tá finalizando. É que hoje eu tenho... na verdade, normalmente eu faço até as 6, né? Mas aí eu vou ficar até um pouquinho... hoje eu terminei um pouquinho mais cedo, porque eu já terminei o joguinho, né? Que foi o Fazanadu. Então, sim, sim. Vai ter mais tarde. Ô, olha. Mostra o sovaco. O que seria meu sovaco? Eu tenho dois só. Para de olhar o meu sovaco, mano. Porra.
Só no OnlyFans que você pode olhar, Léo, caralho. Só 5 parcelas de R$99,95 por mês. É o que tu tá falando? Ah, é. Não, tá maluco, Léo? Deixa meu cabelo do braço pai, seu fela da puta. Mas é. De noite, negada. Eu vou jogar um pouquinho de Wild Arms e o Zeal, que é o joguinho de 25k do Vitor. Então, tipo. É. Como é que é o nome? Eu acho que é isso só mesmo, na verdade. Tá ligado? É. E, né, amanhã vai ter de tarde de novo, mas de noite eu falo com os senhores melhor. Jesus amado, Léo, não, cara. Se eu moro em Guadalupe, meu amigo. Se eu tiver um farol em casa, eu vou tomar tiro, porra. Tá maluco? Zil, hoje, exatamente, Vitor. E, mas, galerinha, para os agradecimentos do dia. É, primeiramente, eu queria pedir desculpa a vocês pelo problema da internet, pessoal. Assim, de coração, cara. Eu tô tentando resolver, mas tá difícil, tá ligado? Até uma outra internet brotar por aqui na minha região, eu vou ter que usar essa merda ainda e vai ser o jeito, tá ligado? Mas é o jeito, né? E Mega, exatamente, isso que eu ia falar agora, da Falcon. O próximo jogo da Falcon na Tom, galerinha, eu vou fazer a votação lá novamente no Discord, tá? E o jogo que do pra entrar no lugar do Elden Ring fechou hoje, então bateu meia-noite, eu vou parar a votação, eu vou pegar lá o que tá. O jogo da Falcon, o que vai entrar no lugar pode ser o Brandish 2 de PC-98, pode ser o Legend of Hero de TurboGrafx ou o Crimson Tears de PSP. Então agora vai começar a entrar os jogos mais longos da Falcon, né? Vai entrar os RPGs normais e tudo mais. Ah, os joguinhos mais rápidos acabaram. Acabou fazendo o sim, Vitor, ele é curtinho. É, se você souber onde você tá indo e souber jogar, diferente de mim, se você se preparar, você termina ele em 1h20 ou menos de uma hora até, tá ligado? O guia do cara que ele faz contando a porra toda tem 1h36. E ele vai em várias partes inúteis só pra mostrar pra gente, tá ligado? Ele é um jogo curtinho, mas se você não souber o que você tá fazendo, você tá fudido, você vai ficar perdido pra caralho, né? Mas deixa eu pegar aqui o nick do puto que eu vou dar raid, que é o Ash. Ele tá jogando Booby Head, aquele cara, aquela xicrinha. Como é que é? Xicrinha e carilho, sei lá, caralho, foda-se. Xicrinha e sucrilhos, eu acho o nome do cara. Em português que ficou, né? E seus putos. Gloobhead, é o Gloobhead, cara. Você caiu no Gloob do Gargalão, seu filho da puta. E, gente, deixa eu fazer os agradecimentos, ó. Primeiramente, brigadão ao puto do Ryugo. É, ele colocou já o joguinho na Kusoga, né? É, galera, quem não colocou o jogo da Kusoga ainda, por favor, mande hoje ainda, tá? É, eu não... Léo, tu é um deles, eu não sei se tu colocou, mas se tu não colocou, manda lá, beleza? É, Gloob da TV Cultura, caralho, ó. Isso é uma pessoa de cultura, senhor Mega. Você ganhou o selo, caralho. Meu joelho dói, minha coluna também, do dia, obrigado. O jogo da Kusoga, Léo. Se você não colocou ainda, eu não lembro se tu colocou, pra verdade, pode mandar. Mas, de qualquer jeito, hoje... É, acabou, né, no caso. Aí, amanhã, eu vou mandar lá a lista dos joguinhos do pessoal todo. E eu acho que é isso, na verdade, né? É... Tu mandou Crazy Frog, então tá certo. Puta que pariu, mano. Lá vem o DMCA pela música, mas não tem problema, tá ligado? Foda-se, eu acho engraçado ainda. E o jogo da que vai entrar no lugar do Elden eu falo amanhã também. Depois eu faço a votação lá do jogo da FAL. Mas seus putos, obrigado ao seu Marcos e o Raoni, cara de moderação. O seu Ryugo, o Vitor, o Volcarona, o Christian, o Cruz, o Kadori, o Curi, o Léo, o Lil J Card, eu acho que é LJL Card, o Narda, o Lobo, Karateka, o Rubens, tá escondido, o Rude, o Senhor Sans, o Up, mas quem... É o Mega, né? Eu acho que eu não falei. Deixa eu ver, o Bruno chegou no final. O Bruno chegou no final, seu puto. Desculpa, cara. O Fênix brotou mais cedo também, o Rafa, né? O Zaco, acho que ele já foi também. É, deixa eu ver mais quem. O Dendi também, o Weeb, o Bruxo. O Sans, eu não falei, a Lari também, eu acho que ela já foi. Ela está comendo o brownie dela, que eu estou com fome, porra. Não, esquenta não, Rubens. Olha, cara, se cuida, mano, tenta descansar, hein, seu puto. E de noite eu volto, hein, Rubens. Mas, galerinha, eu acho que é isso. É, brigadão pela presença dos senhores durante a tarde, pessoal. Sei que é um horário mais estranho, né?
Tá meio foda da galera aparecer. Porém, de noite, nós volta. Descansar? Tem que descansar, o filho da puta. Senão tu vai ficar ruim aí da saúde, seu Zé Buceta. Me escuta, caralho. Ou... não me faça ficar com raiva. Que aí eu choro. Mais? Sim, mais. Peraí, tu tava no trabalho. Quer dizer que tu acabou de chegar. Quer dizer que tu tá cansado. Não é? Até mais, senhor Volcarona. E pessoal, muito obrigado pela presença de todos, gente. É, espero que vocês tenham gostado do Fazanadu, assim como eu gostei. E, bem, de noite a gente volta com Wild Arms e o Zero, que é o joguinho do Vitor de 25k. Deixa eu dar um enter aqui. Ah, mas ó, playar e ver live, e, ou fazer live, também é descanso, viu, cara? Mas ó, galerinha, um beijo em suas respectivas nádegas. Deixo você escolher hoje e mais tarde também. Então hoje você vai ter um dos beijos onde você quiser, seu puto. É, de noite a gente se vê, gente. Obrigado a presença. Perdão novamente os problemas técnicos, cara, de coração, galerinha. Mas de noite a gente se vê de novo. Um beijo na sua bunda. E, se tudo der certo, às 9 horas a gente se vê novamente. Gente, muito obrigado por tudo. A gente se vê depois. E tchau, tchau. Falou. Arrivederci. Falou.